Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma edição da NCVC. Eu sou o Ali e estarei acompanhando vocês nessa jornada, junto com meus amigos Volpini e Marcelo. Boa noite, Volpini, como que você está, meu amigo, tudo bem? Ali, boa noite, meu amigo. Eu tô tranquilão, show de bola, meu parceiro. Galera, como o Ali falou, eu sou o Volpini, eu sou do time da FlyPigs e estarei comentando com vocês a noite inteira. Jogos excepcionais hoje à noite, galera. A Série B, hoje a gente vai apresentar a Série B e são jogos incríveis. E junto com meu amigo Ali, vamos moer, né, Alizinho? Como Opa. É que você tá, Ali? Maravilha, meu amigo. Fala, pessoal do chat, como é que estão? Tudo bem? Hoje, grandes times irão disputar nos campos de Rocket League e gostaria de apresentar também um grande amigo nosso, Marcelo na Humilde, que vai estar aqui com vocês hoje. Fala aí, Marcelão. Muito boa noite, meus amigos. Obrigado pela recepção, meu querido Fly, nosso querido Volpini do time da FlyPigs e o Ali. Vou estar hoje aqui junto com o chat, vou estar percebendo tudo que vocês vão estar mandando aí, meus amigos. Já manda aquele tunado e eu quero saber se está todo mundo preparado para começar mais uma série da NCBC aqui em 2018, hein? Hoje é dia de Série B. Vamos começar do melhor jeito possível. Os times já vão estar buscando aí chegar na elite do Rocket League brasileiro. E vamos que vamos. Qual a expectativa de vocês para essa série aí, meus amigos do estúdio? Rapaz, são os melhores possíveis, viu, Marcelão? Hoje vão ter grandes jogos. É Série B com cara de Série A, meu garoto. Muito bom mesmo. Rapaz, e eu queria falar um pouquinho, Marcelo, sobre como é que funciona essa Série A. Só lembrando, galera, que a Série A, a vitória é 3 pontos, o empate vale 1 ponto e, infelizmente, a derrota só ganha um pãozinho de queijo. Só o pãozinho de queijo mesmo, galera. E o pãozinho de queijo aí, Ali, meu parceiro? Opa, manda pra nós o pãozinho de queijo. Quem quer pão de queijo? Eu quero um pão de queijo. Galera, só reforçando pra vocês, tá? No final dessa liga, os 4 primeiros lugares, eles vão para um playoff, onde o campeão, os 2 finalistas, eles vão estar participando de um jogo presencial, ok? Os 5º e 6º lugares vão estar participando também de um playoff de rebaixamento. Infelizmente, os 7º e 8º lugares, eles vão ser automaticamente rebaixados, ok?
Você queria ser o sétimo, oitavo lugar, Volpini? Eu vou falar que eu acho que eu seria o oitavo. Porque do jeito que tá, tá, os caras jogam muito, viu, Ali? Os caras jogam demais. Ah, falando isso, ô, Roque. Pois, Roque, traz um pãozinho de queijo pra nós. O que tá faltando aqui, viu, Roque? Tô querendo. Roque é nosso garçom aqui, galera. Só pra quem não sabe. Mas eu vou falar bem a verdade, viu, Ali? Acho que o oitavo tava bom pra mim, viu, meu parceiro? Cara, não me fala. Eu já tenho aqui meu favorito, não sei se você já escolheu o seu. Eu não vou falar nada, vamos ver o que o pessoal do chat vai falar também. E, Vopini, já escolheu o seu? Marcelão, fala pra gente se já escolheu o seu favorito, né? É, meu favorito é o público. Eu vou me abster dessa pergunta aí, porque senão eu acho que eu vou caçar briga, viu? Vou caçar briga, senão vai ficar complicado. Vai complicado. O pessoal já tá pedindo até o Nils aqui no meu lugar, né? Eu sei que eu não sou tão bonito como o Nils, assim, mas já que ele chega, fica tranquilo, meu amigo. Ui, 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 hein, Marcelo? Como diria meu amigo Nils, né? Ui, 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 ui. Ai, rapaz, eu sei que vai ser só golaço, viu, Marcelo e Ali? Eu sei que dificilmente vai sair uma goleada. Vai ser difícil essas partidas aí, hein, Marcelão? E o que você acha, Marcelo? Os jogos vão ser eletrizantes, não vão ser, não? Olha, eu já tô na guarda aqui, já tô super ansioso, já falei, vou falar pro pessoal aqui agora, aproveita, já estoura aquela pipoquinha, enche o copinho de suco de caju aí, que já vai começar. Primeira partida hoje vai ser Série B, Drop the Bass, o pessoal aí que gosta da música eletrônica, e os aposentados, que eu quero ver se eles aposentaram mesmo, viu? Eu tô achando que eles vão chegar bombando aqui, vão desaposentar depois da partida. Vamos lá. Marcelão, e o jogo hoje, então, vai ser os aposentados vão jogar, então, Marcelão? Rapaz, será que eles jogam mesmo, Marcelo? Como é que vai ser, meu parceiro? Ah, agora a gente vai ver daqui a pouquinho. Hoje eles vão enfrentar o Drop the Bass no estádio de Manfield. O gramado já tá cortadinho, o estádio já tá ficando lotado. Eu sinto que a partida vai ser muito boa. Não, eles vão estrear já querendo ganhar. Eles vão vir para demonstrar força e mostrar que eles têm sim direito nessa vaga na vaga da Série A daqui a pouquinho. Vamos ver. Eu só acho, Marcelo, que, olha, eu seria o cara que ia cortar grama, na moral. Eu seria o tiozinho da grama. Eu seria o aposentado da grama, só se fosse, rapaz, porque... Ai, ai. Mas, Marcelão, pode então dizer o jogo dos aposentados? Só fala mais um pouquinho do jogo pra gente, Marcelão. Com certeza, meus amigos. Os aposentados que tá subindo aí da Série C, certo? Já demonstraram o seu valor. Já mostraram que estão no topo, vão lutar e brigar muito por isso. Já o jogo vai começar, já está quase tudo pronto, os times já estão aquecendo, inclusive, os faróis já estão acesos aqui, meu amigo. E essa partida aqui já vai começar a definir quem vai disparar na frente e quem já vai começar a ficar um pouco preocupado nessa tabela de classificação aqui da Série B. Rodada 1 vai começar já, hein? E não é nada fácil o primeiro jogo, hein, Marcelo? Primeiro jogo sempre é mais difícil, hein, Ali? O que, que você acha? Olha, eu acho que a gente vai ter muitas surpresas, umas boas, outras nem tanto. E, cara, muita coisa vai acontecer nessa noite de hoje. Eu tô muito ansioso. Vopini, eu tô ansioso demais, cara. Eu não sei o que esperar. A gente teve uma surpresa no campeonato passado e dessa vez eu acho que não vai ser diferente, tá bom? Vamos dar uma conferida. Então vamos passar para a partida aí, galera. É com você, Nils.
Olá a todos, já estamos aqui dentro do terreno de jogo, já estamos prontinhos para começar a toda esta partida. Marcelo, dai a estreia. Vamos lá, Nils, vai começar aqui Drop the Base contra os aposentados. Drop the Base trazendo aí com a gente o Jagger, o Pedrinho e o Pato, que vão correr atrás da vitória aí em cima do aposentados que vem com True Rock, Spider e o Fase, que se ganhar vai falar que achou fácil, hein? Só acho. Eles estão subindo da Série C aí e vão demonstrar muita qualidade, sem dúvida que eles estão com sede de vitória. Drop the Base já conhece a Série B, já sabe como que funciona, com certeza vão ser um paro difícil aí para os aposentados. Vamos pro jogo, meu amigo. Ora, muito bem, assim começa a primeira partida da NCBC, já está agora o jogo a andar, Jagger agora a tentar levar a bola e muito bem, agora Besta a conseguir puxar a bola agora para a frente. É, realmente, Nils, os dois times começaram à flor da pele, buscando a bola, jogando os seus aéreos e vamos ver como é que vai ser aqui para frente. Segue aí, Nils. Ora, cá está então o Golo Fase. Ui, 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 para muita gente que estava aí a pedir na transmissão. Está agora tudo a andar e agora muito bem já a primeira defesa agora do Spider. É, realmente, o Spider mandou uma bola ali pedindo um pouco da defesa ali do time PES. Foi fantástica a defesa deles e o jogo continua, por enquanto, morno. Olha lá, quase foi um gol do time PES ali pelo Jagger. Segue o jogo 0-0. Ora, muito bem, está tudo agora a andar, vamos lá para o que é jogo. E agora também, como é que tu te sentes depois desta tua primeira estreia? Tá, muito bom, joguei nisso, já tivemos oportunidade de gol. Quero saber do chat, é hashtag Team Drop the Base ou hashtag Team Aposentados, vamos lá. Ora, cá está então, o jogo continua, Jagger conseguiu agora afastar bem a bola. Será que vamos ver os aposentados a conseguir chegar-se agora à frente? Mas parece que agora o Besta vai tentar agora fintar e não consegue. Realmente, o Besta tentou lá, o Turok tá chegando lá em cima, tentou passar lá em cima, não conseguiu. Jagger cortou, porém a bola continua na ofensiva com o time vermelho, que já retomou o time azul e tá passando a bola para um lado e para o outro, sem grande poder ofensivo. Agora atenção que pode ser que os apresentadores marcam aí mesmo! Primeiro gol da partida! Golaço, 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 golaço do Spider. Bela interceptação dele no ar, encravando direto no ângulo, sem chance de defesa para o time do BES. E agora o jogo agora novamente a recomeçar, e agora o Fase agora conseguir agora afastar, podem agora puxar agora para o 2-0, é isso que eles agora tentam procurar. Esta liga agora acabou de começar e certeza vai começar a apertar. Depois de três tentativas, o Spider conseguiu fazer o primeiro, Nils, e tem gente no chat que já mandou até GG, mas calma que tem jogo. Nunca é GG, e na Nils Cup já vimos isso. É, realmente, a primeira partida ainda é 1-0, os dois times estão se conhecendo, então com certeza é a vantagem de 1-0 do time aposentados é muito bom, porém tem muito jogo pela frente ainda. É isso que agora temos que ver, pode ser que agora saia os gols e que defesa, atenção, mas foi defesa contrária, porque que o Besta fez aquilo? Realmente, o time do aposentado está forçando bastante ali na defesa, impedindo que o time do BES progrida, porém, eles não desistem. Vamos empatar o jogo, time BES. Ora, cá está novamente o Drop, David pode agora tentar fazer qualquer coisa mais, é isso que agora vamos tentar ver. Mas agora para já, Marcelo, diz-me, já vem 2 minutos de partida e o que é que tu podes retirar já do que as equipas estão a fazer? De bom e se calhar não tão bom, mas o que é que tu podes começar a aconselhar e o que é que podes começar a falar? Está agora bastante consistência das equipes, mais uma bola na trave, a gente está vendo a trave agindo muito bem aí na partida. Por hora eu acho que ela está sendo até decisiva, hein? Se depender da torcida vai dar empate. Tinha aposentado e tinha Drop Base muito bem aqui no chat junto com a torcida. Agora o jogo agora continua, o jogo agora pode apertar, é 1 minuto e 30, tudo agora pode tentar agora terminar para a equipa dos aposentados, pode levar o primeiro jogo, pode garantir o primeiro ponto, mas também a equipa da Drop não quer permitir, estão agora a tentar passar para cima e não estão também a conseguir passar por aquela barreira, Spider agora pode passar para o contra-ataque, será que pode ser o gol? Não, que agora vai a equipa da Drop agora para o contra-ataque, Besta está à espera, será que eles vão conseguir? Jagger não conseguiu acertar na bola, pode ser que agora os aposentados agarrem mais um momento. Realmente, uma pressão incrível aqui do time BES.
Porém, eles não estão conseguindo encaixar uma bola ainda direta para o gol. Estão passando de um lado para o outro, tentando alcançar o objetivo. Porém, o time dos aposentados está se defendendo muito bem e mantendo esse primeiro pontinho deles. Olha lá o chute do Turok! Golaço! Mandou um direct do meio da quadra. Sensacional! Pegou o time do BS avançado e cravou 2-0 com 47 segundos sobrando. Segue o jogo, vamos ver qual é que vai dar até o final dessa primeira partida. Uma bela jogada aí, um golaço do nosso querido True Rock, deixando agora a partida complicada para a nossa querida equipe adversária. Vamos que vamos. Agora o jogo agora retoma, Jäger está a sentir, vamos equipa! E o Besta diz, vai sim senhora, passou o golo, e Evan falha! O Evan deve ter tido assim, Besta, tiraste-me o golo e agora não quer marcar. Realmente, o Everett teve uma excelente oportunidade ali, sem goleiro, sozinho, não conseguiu subtrair a defesa do adversário e garantir o gol para tentar uma reação nesses últimos 30 segundos que restavam. Faltando 10 segundos aí para acabar o jogo, olha a grande pressão ainda do time Bess, sem grande efetividade. O jogo está se acabando aí, 3 segundos para acabar. Bela vitória inicial do time dos aposentados sobre o time Bess. No entanto, a bola ainda não quer cair. Eles querem pelo menos marcar um golinho, porque o saldo de gols é muito importante. Realmente, o saldo de gols é importantíssimo. 2 gols é muito bom já para a equipe dos aposentados. E vamos ver as estatísticas do primeiro jogo aqui que rolou. Marcelo, com você. Essa primeira partida aí já deu para mostrar muita consistência das equipes. A bola nem caiu no chão, quase que eu achei que era até um overtime, achei que era prorrogação. O jogo não queria terminar, mas 2-0, uma vitória bastante consistente aí do time dos aposentados. Nosso querido True Rock mandando um golzinho no final para arrematar a fatura. E eles levaram a primeira nessa melhor de 2. Vamos ver como é que vai ser agora daqui para frente. Tem que se recuperar, Drop the Base. Ora, nem mais, eles têm que agora recuperar, mas fizeram aqui um belo jogo. Eu acho que também o nervosismo, o Drop the Base vai ter que ter com mais calma. Eles vão conseguir certeza, porque em alguns momentos da partida também tiveram azar. Ainda me lembro ali o Besta, que de repente houve aquele chute e depois o que é que aconteceu? Ele acabou por defender, não percebi o que é que se passou ali. Oh, Roxas, queres comentar esse momento? Eu fiquei assim, o que é que se passou ali? Olha, o Everett teve uma excelente oportunidade faltando 30 segundos ali. Achei sensacional aquela oportunidade dele. Porém, ele não conseguiu. Se eles conseguissem fazer aquele gol para ficar 1-2, com certeza eles iam vir com toda a força, com o psicológico já abalado do time do time do aposentados, e iriam buscar o segundo gol para ir pro overtime. Infelizmente, talvez tenha faltado um pouco de calma e ter cravado aquele gol naquele momento. Mas pronto, eles agora vão com toda a calma. Marcelo, alguma coisa queres acrescentar com o jogo agora a começar? Vamos começar a segunda partida aí, Nils. Vamos ver se eles recuperam e vamos ver se a trave tem um pouquinho menos de efetividade nessa partida, que ela está sendo protagonista principal até agora, hein? Portanto, é isso agora que vamos tentar aguardar. E é 0-0. E agora os aposentados lá levam a primeira vitória. Realmente, vamos ver como é que vai ser agora essa partida, essa segunda partida aqui. A gente já consegue perceber que o Spider e o Everett são os mais destacados dos dois times e 4 minutos e meio tem tudo a desejar esse jogo. Ora, nem mais, agora passa outra vez, Drop the Base está a dizer assim, vamos agora embora. Eles ganharam o primeiro jogo, mas nós também conseguimos. True Rocker mostrar que são candidatos ao título. Jäger agora a defender, a dizer, não, daqui não passas. Novamente a ver agora o Drop the Base a tentar passar para o contra-ataque. Será que o Everett vai conseguir? Que grande remate, que defesa! Realmente linda a defesa do Spider ali, salvando o gol. Olha só, olha que virada de jogo, que contra-ataque maravilhoso. E como eu tinha dito antes, realmente, novamente ele, Spider, se destacando nessa primeira partida, já fazendo, se eu não me engano, o seu segundo gol. Muito bom, 1-0, 4 minutos sobrando. Vamos lá, Marcelo, como é que tá aí pra você esse jogo, cara? Depois de um redirect ali, uma salvada impressionante, sensacional. Spider conseguiu aproveitar e mandou um golaço, muito bem feito, belo aéreo. Agora estou a ver aí no chat o PJ aí a aparecer também. E agora estamos a ver aí o Soul, a venda, os aposentados querem mostrar que os aposentados não têm nada.
realmente, os aposentados estão, não vou dizer aniquilando o adversário, porém, eles estão jogando com muita seriedade, tryhardando total, não dando chance e espaço pro time do Bass virar o jogo. Agora novamente, pode agora tentar finalizar, agora os aposentados estão a começar a inventar, o Zé vem tentar achar que o jogo está no bolso, mas isso não é verdade. É, realmente, o jogo não está no bolso, falta 3 minutos e meio ainda, Nils. E outra, assim como eu disse, o Ever é um cara que tem se destacado bastante, porém, parece que ele está com um pouco de dificuldade de se entrosar com os seus amigos, então falta um pouco mais de calma para eles conseguirem alcançar o objetivo deles. Agora novamente, True Rock, agora passa para o contra-ataque, os aposentados podem marcar, é mesmo, ele vai com calma, e chuta, e é golo! Prima, não é o segundo golo do True Rock neste jogo. True Rock tá deitando o cabelo nessa partida aí, ele com o Spider com certeza levando o time para cima com muita moral, e o chat aqui com uma chuva de uiuiui, meu amigo, quase que eu tô gritando uiuiui também. Olha, então grita, Marcelo. Ui, vamos pra partida ali. É, agora com esse esforço, de certeza que o Drop the Bass deve estar a dizer: se o Marcelo acabou de dizer isto, eu também consigo. Ui, vamos pra frente. Ui, é pouco, né? 3-0. E fora o baile que eles estão dando de controle de bola, controle de campo, não deixando espaço nenhum pro time do Bass. É, o Bass pegou uma parada dura já na primeira partida aqui da NCBC da Série B. Agora segue novamente, agora o Drop the Bass, pode agora passar para o contra-ataque, eles precisam de um bocadinho de esperança, precisam marcar um gol e eles não estão conseguindo, não sei o que está a passar naquela equipa, alguma coisa está a passar, talvez na comunicação. É, realmente, não, olha só, olha a falha do time do Bass. E o Yui aproveitou muito bem. Creio que ele deu quase que um fakezinho e empurrou a bola por baixo. 4-0. Fora o baile, como eu diria. Como você fala aí, Marcelo? Como é que tá aí as coisas? Olha, a partida tá sensacional. A gente já pode dizer que tá muito bem aí pro time do nosso querido aposentado. Estão jogando bem. Tá, não vou falar que tá fácil, mas eles estão muito consistentes, já estão sabendo manejar a partida com maestria. E agora aqui uma bela defesa. Isto, vamos lá. As equipas agora estão nervosas, é início de campeonato, perder o primeiro jogo não é nada demais, porque ainda há mais 13 jogos que eles têm que fazer. Portanto, cá está, isto é por pontos, estão no início, pode estar a correr mal agora e pode correr melhor a seguir. Portanto, é levantar a cabeça. Realmente, Nils, a gente começa a perceber já alguns pontos de preocupação emocional, talvez. Creio que o time do Bass esteja um pouco emocionalmente abatido por ter perdido o primeiro jogo, a primeira partida, e tá perdendo de 4-0 a segunda partida. Mas tem muito campeonato pela frente, eles vão ter chance de recuperar ainda. Agora segue novamente, 1 minuto, Drop the Bass, vá lá, marquem lá um golo, porque eu acredito que vocês, pelo menos um golinho, conseguem levar já para o saldo de golos. Pelo menos um golzinho para tentar fazer o de honra e diminuir essa diferença, né, Nils? Até agora temos a equipe da nossa querida aposentados jogando muito bem, todo mundo fazendo muito ponto, um time consistente. Agora cá está novamente, o jogo está agora a andar aí no chat, vamos lá então, todos! Ui, Drop the Bass, vamos para a frente! É, realmente, Drop the Bass, vamos para a frente, a gente acredita ainda em vocês. Não significa que vocês estão fora da partida, mas vamos lá. Quem torce aí pelo Drop the Pass, dá um salve no chat pra gente e vamos continuar com essa partida excitante. New. Eu acho que do meio disto eles não vão achar muita piada, porque acho que não estamos a dizer bem o nome do time. Ah, realmente, não preciso ficar calado. Vá lá, pessoal, sorrisinho. Vamos lá fazer um uiuiui de animação. Vai lá. Oh, Rockstars, ainda não estou a ouvir dizer uiuiui. Prepare-te que é o uiuiui final do primeiro jogo. Vai. 3, 2, 1. Deve estar mesmo agora a cair. E não caiu. Eles não querem ouvir o uiuiui nenhum. Ainda está no minuto 0. Agora vamos ver se agora termina. Pelo menos vai levar o primeiro. Será? Não. Uiuiui. Aposentados vence a segunda partida. Excelente jogo. Marcelo, com você.
Aposentados aí garantindo duas partidas, já começou com 3 pontinhos, até o momento liderando a tabela aqui na Série B. Vamos ver, jogaram muito bem aqui, a gente teve como MVP nessa partida o nosso querido True Rock, que mandou 2 gols, fez 2 defesas, bastante consistente, mas a gente não pode tirar o mérito dos outros jogadores, né? É o nosso querido Spider e também o Faze jogando muito bem, bastante assistência, todos fizeram gols nessa última partida, mostraram que estão bem, então treinaram legal, estão bem consistentes, estão conversando bacana um com o outro. O time do Drop the Base não jogou mal, vale lembrar, a primeira partida foi bastante acirrada, demorou para sair gol. Eles sabem o que eles estão fazendo. É a primeira partida, não significa tanta coisa assim. Significa que os dois times ainda estão em fase de aprendizado, estudando um com o outro. Eu acho que esse campeonato vai ser bastante disputado, hein? Eu também acho. E vocês desse lado, o que é que vocês acham? Quero ver aí os vossos comentários aí a andar, que aqui o Marcelo vai vos dizer e vai vos responder, vai estar a interagir com vocês. Eu quero vos ver aí desse lado, o que é que vocês têm para dizer, o que é que acharam na primeira partida. Eu achei que a Drop the Base estava assim um bocadinho nervosa, mas faz parte. E isto é normal. E vocês desse lado sabem que é normal, é preciso apoiá-los. Portanto, Roxaze, tens mais alguma coisa a dizer? Olha, eu fiquei muito contente em ver um futebol muito bem apresentado entre as duas equipes, apesar de ter sido um pouco mais vantajoso para os aposentados do que com relação ao Drop the Best. Vamos esperar aí a próxima partida, né? E vamos ver como é que vai ser o campeonato daqui para frente. Tudo é novidade, tá todo mundo se conhecendo. Aquilo que eu disse no começo da partida, naquele primeiro minuto, principalmente, quando eu disse, pô, os dois times ainda estão se conhecendo. A partir do momento que o aposentados percebeu uma falha na equipe do Drop the Best, aproveitou a falha, ganhou a primeira partida e, conhecendo já o time adversário, chegou para a segunda partida e arrebentou 4-0, dando uma excelente vantagem nele, 6 gols de vantagem nesse saldo de gols. O campeonato está começando, tem muita coisa para vir aí. Portanto, vamos agora novamente aí para o estúdio, voltamos já e não se esqueçam, escrevam tudo que o Marcelo está a apontar, né Marcelo? Diz que sim, abre na cabeça, diz que sim, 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 sim. Isso, portanto, já volta. Bem. Então vá, até já. Ah, que demais esse jogo, rapaz, como que os caras jogaram esse jogo? Rapaz, aquele Spider... E aposentado, que nada esse Spider, hein, rapaz? E aí, Ali, o que você achou do primeiro jogo? Vamos comentar primeiro o primeiro jogo. Cara, é assim, o Spider, ele manteve uma posição de ataque e característica dele. Eu venho acompanhando ele já tem um tempo, mas assim, ele manteve a liderança do começo ao fim. A gente conseguiu perceber nos dois primeiros, no primeiro jogo, que ele, juntamente com o Turok, assim como também no segundo jogo, eles estavam bem sintonizados e... Cara, diga-se de passagem, chat, por favor. Foi um jogão. Mano, é isso. E você, Volpini, o que você achou? Quando saiu o primeiro gol, na verdade, aí os aposentados conseguiram dominar a partida. Claro que o The Best, ele conseguiu tentar marcar, mas é difícil, cara. Depois de marcar primeiro, lembrando que foi 2-0, né, cara? 2-0, True Rock também... Moeu, hein, fi? Cê é louco. 2-0 já a primeira partida. A segunda, já fica o pessoal do DBS fica um pouco mais nervoso, né? Porque tendo que ganhar. Apesar que é só a primeira, né, Ali? É só a primeira partida, né? É só a primeira. Lembrando, galera, que simultaneamente com esses jogos aqui, a Dunk empatou com a Kazakh Gaming e a Divine empatou com a Ghosts também. Legal? Então, assim, eu acho que essa comunicação, essa interação entre o time é muito importante. E esse domínio de campo, eles se imporem desde o começo, foi essencial para essa vitória. Fala aí, Marcelão. Não, com certeza absoluta. Já tivemos o MVP aí das duas partidas. A gente pode ver um destaque bem grande aí do True Rock, que soube manejar bem, está bem treinado. O rapaz, se vacilar, ele vai fazer gol, não tem o que fazer. A gente teve defesas muito importantes. O Every tentou de tudo na Drop the Base. Teve bastante defesa também. Sabe o que tá fazendo. E o chat aqui, eu achei que ia torcer por uma das duas equipes, ia ter um favoritismo, mas não, o pessoal tá aqui torcendo pelas duas. Estamos com um estádio bem dividido aqui, tô achando legal. E o chat aqui também, eu não sei se eles estão torcendo mais pelas equipes ou pelos narradores. Eu vou falar para você. Aqui o Léo mandou, só tem God nessa transmissão. O que é isso, rapaz? O outro mandou aqui, ó. Esse Todd Volpini é muito bonito. Ah, não, peraí, isso aí foi eu mesmo que tô falando aqui. Isso aí ninguém escreveu. Ah, coração, né, velho? Você tá, velho? Tudo bem.
Segue vocês aí, meus amigos. Yeah, depois eu pago você, meu garoto, que comentou que eu sou bonito. Para falar a verdade, hoje eu tô com a cor do meu amigo Zé. O meu amigo Zé, que é Prata 2. Aí, Zé, ó, Prata 2 você, meu parceiro. Eu tô homenageando você, meu parceiro de casa. É, meu garoto, pratazinho, né, para mim. Mas a galera que jogou, na verdade, parecia Grand Champion todo mundo, porque a galera moeu. Mesmo o pessoal do The Best, foi só a primeira partidinha, não tem nada perdido. Lembrando que a vitória é 3 pontos e os outros 2 jogos foram empate. Os outros 2, eu nem tô acreditando, cara. Ali, na moral, 2 jogos empate? Foi bem difícil isso acontecer e, mesmo assim, foi uma partida bastante consistente, né? Queria mandar um beijo, um salve para o Léo Mota, pessoal que está aí assistindo, um salve para todos vocês, sejam todos muito bem-vindos, sigam o canal da News Cup, divulguem com os amigos e bora para o jogo. Vamos confirmar aqui com a produção rapidinho se o jogo está pronto. Só um momentinho. Marcelão, como é que está o jogo aí? Estamos terminando os preparativos aqui, a próxima partida vai começar já já, hein? Segunda partida agora, que já vai definir o segundo colocado dessa primeira rodada, vamos ver. E eu vou comentar um pouquinho mais dos jogos, desse jogo aí que aconteceu. Na verdade, eu tava vendo, foi 4-0, 4-0 a segunda partida. Quando tava já 4-0, coitado do The Best, eles vão ter que já entrar em aquecimento para a próxima já, né? Já tem que já passar para a próxima, porque o Three Rock é só contar, eu só vi assim, Three Rock 1, Three Rock 2, Three Rock 3, eu falei, que isso, fi? Ô, Three Rock, vamos comer um lanche qualquer dia, pô. Que isso? É louco, joga demais, hein, Three Rock? Carrega nós pra Champion. Você é louco? Me tira do ouro. me tira desse pratinho aqui. Falando nisso, hein, Marcelo? Você tá com camisetinha de Champion, não é mesmo? Ah, meu amigo, eu sou Champion aqui só na minha casa. Fazer o quê, né? Mas eu acho que se eles lançarem um modo aí no X4 competitivo, junta eu, você, o Ali, o True Rock, ele leva a gente pra Champion, fica os quatro lá ficando tranquilo. Tá bom. E também não podemos esquecer do Spider, que também jogou demais. O garoto é bom no que faz, hein? E também tem o quarto gol, que também foi do Fase, né? Que marcou o quarto gol. Ele também estava na partida, ele estava defendendo cada bola, meu amigo. E que golaço, hein, Fase? Diga-se de passagem. Mas eu queria dar os parabéns para os dois times. Drop the Best. Continua, mano. Continua. E o chat aí, Marcelão, como é que tá? O que, que a galera tá falando aí? O chat aqui tá mandando um monte de coração e o pessoal e tão pedindo até pra levar um lanchonete aqui. O Rap falou, leva um lanchonete que o negócio vai ferver. Vai ficar bom, viu? Até o Spider é tão violento que foi lá, fez gol e ainda veio no chat mandar um alô pra gente. É isso aí, garoto. É aquele ditado, ele já corre pra galera, né, moleque? Ele tá moendo, né, Spider? Hoje, nessa primeira partida, você pode, Spider. Eu vou acompanhar as próximas, hein, Spider? Só quero ver moendo. Lá naquele curva da coruja, pum! Aí é indefensável, né, Ali? Curva da coruja. Fala, Spider, fala, Turok. Galera, sejam todos bem-vindos. Show de bola. Marcelão, já tem qual que é a próxima partida? Temos sim, meu amigo. A próxima partida vai ser entre os Galácticos e o Black Ghosts. Pessoal que vai vir daquele jeito, preparadinho. Black Ghosts também subido da Série C aí. Então os rapazes vão vir aí com uma energia a mais. Assim como os aposentados que vieram da Série C também e já vieram falando, Série B é nossa. Vamos ver se eles vão conseguir manter isso aí até o final, hein? Já já começa a partida, meu amigo. Caramba, os aposentados acabaram de subir da Série C, Marcelão. Caramba, os caras tão moendo, hein? Meu Deus do céu. É Série A esses moleque. Olha, não vou falar nada, vou ficar quietinho. Mas os caras jogaram tipo Série A, viu, Marcelo? E depois é os Galácticos, Real Madrid, será? Aquela época do Real Madrid? Que o Real Madrid jogava demais quando eram os Galácticos, hein? Agora, saída do Ronaldo, mais ou menos. Será que os caras jogam mesmo, Marcelão? Olha, vamos ver, viu? Eu tô esperando pelo menos um Roberto Carlos ali de 99, sabe? Eu acho que já vai ficar bom. E no chat aqui eu tô ficando até meio sem graça. Rapaz, falou que eu tô bonito? Obrigado. Minha mãe falou isso hoje de manhã também, meu amigo. Tamo junto. Manda todo mundo aí sua torcida no chat e vamos ver quem que vai ser a torcida da segunda partida, hein? Hoje vai ser Team Galácticos ou Team Black Ghosts? Quero ver, a segunda partida. Manda aquele alô pra gente, manda sua energia, vamos que vamos. Black Ghost, meu amigo, os caras devem ser das trevas também, viu, Marcelão? E aí, Ali?
que você acha, meu garoto? Os caras devem jogar demais, porque o nome eles têm. Os dois têm nome monstruoso. Só pelo nome já bota medo, né? Já bota aquela pressão. Então, vamos ver. Galácticos compostos pelos jogadores Luffy, Arcego Luke e Gustavo, e o Black Ghost composto pelo Bate, Kami, Jay e Markin. Então, vamos ver o que a gente pode esperar desse próximo jogo. Galácticos e Black Ghost, hein? Meu amigo, eu tô louco. Cara, eu adoro, cara, o Rocket League por causa disso, cara. Eles botam uns nomes muito engraçados, vou falar bem a verdade. Mas, olha, eu tava vendo que tem até o ui aí falando do nosso amigo Nils. Rapaz do céu, cara. Eles estavam até tirando, ui. Ah, meu garoto, que é isso, Marcelão? É, meu amigo, ui, já é clássico, o pessoal já conhece, o pessoal já vem pedindo já. Mas vamos que vamos, hein? O pessoal tá torcendo pra Divine daqui a pouquinho. Vamos segurar que já os meninos vão destruir aqui também, tenho certeza. Já vai começar essa partida aí, quero só ver. Expectativa de vocês aí pro estúdio, vocês acham que vai ser 4-0, que nem a primeira rodada, que nem a primeira partida? Ou vocês acham que vai ser mais acirrado aqui essa partida agora? Eu acho, viu, Marcelão? Eu tô pensando aqui, cara. Se for pelo nome, vai ser, eu acho que, empate. Eu acho que vai ser um empate. Porque a primeira partida, a gente já viu as três primeiras, duas foram empates. Que os apostados têm aquela malemolência, né, moleque? Ele tem aquela malemolência, conseguiram aplicar até que um bom resultado. Mas pelo nome. Eu acho que eu vou do empate. O que você acha, Ali? O que você está achando? Eu acho que vai ser uma briga bem acirrada. Eu tenho minhas preferências, mas eu vou falar para vocês. Eu acho que dá Black Ghost. Vou criar confusão no chat. Não tem problema, não. Você acha que vai de Black Ghost? Então vamos fazer assim. Eu vou de Black Ghost. Então vamos fazer assim, Ali. Eu vou de Galácticos. Você vai. Só porque eu falei de empate, agora a gente vai fazer. Vamos fazer aquela brincadeira gostosa. Lembrando que é brincadeira, hein, galera? É brincadeira. É brincadeira. Vamos fazer assim. Eu vou de Galácticos, porque eu tenho a cara de Galáctico. E o meu amigo Ali vai de Black Ghost. Marcelão, quem ganha a partida, meu parceiro? Eu acho que eu vou perguntar pra minha mãe. Eu acho que ela vai saber melhor que eu. Eu vou me abster. É muito cedo pra gente já tirar a conclusão, né, rapaz? Porque senão o que acontece? Eu vou lá falar, tô torcendo pra um outro time ganhar, eu vou falar, Marcelão, é pé frio. Quando me chamaram de Mick Jagger, eu acho que é melhor eu ficar em cima do muro, certo? E o pessoal aí do chat aí, o pessoal tá na torcida dividida também. Por enquanto, eles também estão achando que é meio cedo pra já definir. Mas vamos que vamos. Todo mundo mandando aí um hashtag salva nós aí. Quem quiser que o Marcelão mande um salve pra você. Todo mundo chegando junto. O chat já tá bombando, meu amigo. Eu quero ver. Estádio vai lotar agora, hein? Vamos lá. Salva eu, Marcelo. Salva eu. Manda salve pra mim. Fala, galera. Agora vamos para a partida e voltamos já. Fiquem com a partida. Aproveitem. Divirtam-se. Ora, já estamos de regresso, Marcelo das Honras! Vamos lá, Nil, segunda partida agora entre o nosso querido Galácticos e o Black Ghosts. Agora eu quero ver a briga, vai ser séria. Luffy, Luke e Arcego de um lado, lutando para a primeira vitória. Vamos ver o que vai levar 3 pontos, melhor de 2. Primeira partida, com certeza, um time vai estudar outro ali, eles vão jogar mais na cautela, mas vão tentar fazer um golzinho o mais rápido possível para começar. Vamos ver. Bate aí de um lado também tentando fazer o gol, vamos ver se ele vai cravar o nome dele nessa noite, hein?
Agora não sei quem é que vai cravar ou não. É o Jay que agora tenta. Mas o Arcego agora já conseguiu fazer a primeira defesa. Luffy também a conseguir agora afastar. E agora estamos a ver agora o jogo a começar agora. Ferro e fogo. É, novamente as duas equipes tentando se conhecer. Né? Não, a gente não sabe se eles já jogaram juntos. Mas os dois tentando se conhecer. Se enquadrar no, durante o jogo. E vamos realmente ver se o Byte deixa o nome dele como todo mundo espera. Portanto, agora o jogo agora segue. Luke agora tenta levar a equipa para a frente. A equipa dos Galácticos, que neste momento está a sofrer um bocadinho ali atrás. É, realmente os Galácticos estão sofrendo uma pequena pressão do time do Black Ghost. Porém, nada de efetivo, né? Como eu disse, os dois estão se entretendo em campo. Marcelo, contigo, cara. É, algum momento de jogo dá pra perceber que uma equipe estudando a outra, estão jogando bem bacana aqui. Até agora, nenhuma chance bastante expressiva de gol, mas já vai chegar. Eu tô achando que vai dar MVP pro nosso querido Arcego hoje, vamos ver. Portanto, o jogo agora já está ali, o passe para fazer o gol, ele passa por cima do travessão! Muito perto esta equipa dos Galácticos a mostrar porque que eles são fora de série! Realmente, Galácticos mostrando muito poder ofensivo, principalmente agora, vai tentar o dunk, errou o dunk, chegou no segundo! Arcego não conseguiu, enquanto isso, o time... Olha só! Ui, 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 ui! Que é que foi aquilo, meu Deus? Que monstro! Realmente fiquei sem palavras no momento, o time do Galácticos pressionando muito o time da Black Ghost, porém, realmente sem efetividade nenhuma, segue o jogo. Agora segue o jogo novamente, e agora Marcelo, desculpa lá, agora atropelei-te completamente, Marcelo, desculpa, arranca para aí, eu dou-te agora o carro. Sem problema, Nilson, é que eu fiquei emocionado aqui, já tivemos o primeiro ui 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 da noite dessa partida, meu amigo, vai ser ferro e fogo isso daí, hein. Portanto, agora segue novamente. E Marcelo, quer dizer, outro pelo desta maneira e só dás tão poucas palavras. Que mais é que tens que acrescentar? O que é que o público está a falar? Olha, Nilson, o público está mandando o Will aqui junto com a gente. O público está tão calado quanto eu aqui, porque eles estão com o fôlego, segurando o fôlego aqui. Está difícil a partida. Até agora 0-0. Vamos ver, quando sair o gol, acho que todo mundo vai pular ao mesmo tempo. Vai tremer a tela. Ora, agora segue novamente, e agora estamos a ver aí pessoas também a falar do salto bang, que é verdade, eu já tenho saudades do salto. Portanto, é verdade, o salto agora, devido a motivos profissionais, não está aqui na transmissão, mas vai estar de volta em breve, tenho a certeza disso, em alguns momentos vai acompanhar, e é um golo que acompanha agora o momento! Isto é um golo a dizer, salto bang, nós amamos-te! Realmente, uma bela oportunidade aí do time do Galácticos, já mostrando a consistência no poder ofensivo, Luke aproveita uma sobra de bola na intermediária, mete pro fundo da rede, 1-0. Portanto, 1-0 novamente. Oh Marcelo, eu não sei o que é que se passa contigo e comigo hoje, eu adoro-te atropelar, já viste? A gente não tá com a mesma consistência dos times aí, né? A gente tá precisando treinar um team play aqui, né? Vamos ver se a gente melhora isso daí, mas o pessoal tá torcendo aqui também. Portanto, agora passei-te a bola novamente, Marcelo, e agora muito bem a chutares aí com uma bela resposta. Segue agora novamente o jogo e Roxas, neste momento, o que é que podes analisar desta partida? Ah, bem como eu já disse algumas vezes, o time do Galácticos tem um poder ofensivo muito forte e o time do Black Ghost tá só na defensiva, só no contra-ataque, esperando uma oportunidade, porém, o time do Galácticos não está falhando em nenhum momento. Então, acho muito difícil reverter esse resultado. Olha só ali o gol! O Luffy aproveitou novamente, como eu disse, outra falha da defesa do Black Ghost. Driblou ali um, tirou um pouquinho para a direita, tocou para o meio do gol. 2-0, um minuto de jogo para acabar. Diga, Marcelo, o que você acha desses 2-0? Um 2-0 agora aqui, já começa a complicar. Ih, nesse meio tempo não complica nada. Meu amigo Bait, que golaço pra diminuir o placar. E eu ia falar que ia complicar a vida aí dos nossos queridos Black Ghost, mas não. Agora eles estão começando a reviravolta. E o chat, o que estão achando? Vai ter virada ou vai ter vitória da nossa querida Galácticos? Quem vai levar hoje, chat?
Faz um hashtag aí, equipa, que vocês acham que vai conseguir. O Baito agora tá a dizer: eu não preciso que alguém me diga o que fazer. Eu vou arrancar para a frente e vou tentar empatar. Olha o carrinho direto! Não! Não! Não foi nada! Meu Deus, eu ia desachar que aquele ia ser gol. Realmente, o Luke tentou ali encaixar um aéreo maravilhoso. Ia ser quase que um dunk excelente. Porém, falhou a execução e o jogo continua 2-1. Vamos ver se o time do Black Ghosts consegue reverter nesses últimos 30 segundos. Mas foi, aquilo foi uma grande defesa, eu achava mesmo que já ia entrando. É, realmente, a defesa foi maravilhosa. Porém, o chute do Luke não foi tão bom assim. Se ele tivesse batido com um pouco mais de força, com certeza a bola teria entrado. 10 segundos para acabar a partida. Contagem regressiva, pessoal. 8, 7, 6... 5, Jay diz que vou, 3, 2, 1, será que vai terminar? A bola não pode bater no chão, agora a bola ainda continua agora a circular, Arcega tenta fazer o redirect, será, ui, quase, e é os Galácticos que levam então o primeiro jogo, que bela partida que acabamos aqui de assistir. Primeira partida muito bem jogado pelos Galácticos, no finalzinho ainda mandaram uma bola na trave para colocar um pouquinho mais de pressão em cima da Black Ghost, conseguiram praticamente dominar a partida, a Black Ghost fez bastante defesa, inclusive o MVP foi do time deles, foi o Bait, mas o MVP da partida, do time deles obviamente, mas o MVP da partida foi o Luffy, fez um golaço, 5 tentativas de chute ao gol, jogou muito bem. Pessoal do chat aqui, bastante gente com saudade é do Saltbang, meu amigo. Quero ver todo mundo falando. Eu Salt. Também tenho saudades dele, portanto, o Saltbang é o Saltbang. E no chat, quais são os melhores momentos que vocês se lembram do Saltbang? Eu lembro só disto. Golago! Quase arrebentávamos sempre ao vivo. Golago! Sempre. E tu, Marcelo, o que é que tu te lembras do Salto? O Salt, eu lembro, na verdade, daquela almofadinha do Golago, que era maravilhosa. Eu não tenho almofadinha, mas eu vou tentar reproduzir o Golago, que vai ser em homenagem ao nosso querido amigo, né? Obviamente. Ora, nem mais. Portanto, em princípio, já estamos quase a entrar na segunda partida. Portanto, também, agora tentando passar aqui também a palavra aqui ao Roxas. Roxas, o que é que também tens a mencionar deste jogo que acabamos de assistir? Porque já vamos passar agora para a segunda partida. É, realmente, eu gostaria de salientar que eu não tive nada a ver com o Saltbang. Tamo aí junto. Mas, segunda partida, vamos lá. Galera, Black Ghost perdeu a primeira partida pro Galácticos. Galácticos demonstra um grande poder ofensivo. E o Black Ghost, eu acho que se intimidou um pouquinho. Eles conseguiram um gol no kickoff, por um erro no kickoff do Galácticos. Porém, creio eu que essa segunda partida vai ser mais acirrada. Acho que o Black Ghost vai vir com uma estratégia diferente para conseguir o empate. Vamos ver como é que vai ser aí essa segunda partida e com certeza vamos ser um grande espetáculo. Portanto, agora só estamos aqui a aguardar, acho que é o Luffy que está aqui em falta, aqui no terreno de jogo. Entretanto, também, Marcelo, o que é que também podes começar a acrescentar para este segundo jogo? Qual é o conselho que lhes tens de dar? Olha, o Luffy já está cá, portanto a partida já vai mesmo começar, já podes dar as honras. Vamos começar a segunda partida aí. Eu acho que o que está faltando para Black Ghosts agora é um pouquinho de sorte. Os meninos estão bons, estão conseguindo fazer umas defesas boas, mas está faltando objetividade no final do ataque. Vamos ver se eles vão conseguir reverter agora nessa segunda partida, News. Portanto, agora começa a partida, o Baito agora começar agora a fazer o kickoff inicial. E agora cá está então, 4-0 e agora o jogo segue. Realmente, olha a primeira oportunidade do Galácticos, golaço do Luffy. Belo passe do Luke. Olha, é aquilo que eu falei, né? Galácticos está confortável no jogo. A pressão está totalmente voltada ao Black Ghost. E com certeza, News, creio que esse jogo, com esse 1-0, com 10 segundos de jogo, é o suficiente para desestabilizar qualquer equipe. Portanto, agora começa novamente a equipa dos Galácticos a mostrar que são de uma galáxia diferente. É, realmente uma galáxia diferente, talvez, né? Eles tiveram a primeira vitória num resultado bem apertado, 1-0. Olha só, quase que a equipe Black Ghost faz o gol. E então eles tiveram bem apertadinho assim o resultado da primeira partida. 1-0, já tem a vantagem. Segue o jogo aí. Eu acho que o jogo vai ser bastante excitante ainda daqui pro final. Olha só, o Luffy aproveitou outro passe do Luke. O Luke tá virando um garçom.
O Luffy que virou totalmente o garçom dessa partida. Segundo passe pro Luffy, o Luffy aproveitou no aéreo. Totalmente defensável, 2-0, faltando 4 minutos de jogo. Marcelo, o que, que você acha da partida até agora? Até agora, no comecinho, primeiro minuto, um domínio aí do time da Galácticos. Luffy, que dupla é essa, meu amigo? Se fosse 2x3, tava bom também, hein? Tá tendo que correr atrás agora a equipe do nosso querido Black Ghost. Vamos lá, Black Ghost! Portanto, agora a partida segue novamente. E agora Black Ghost deve estar agora sim a pensar: pessoal, o que é que vamos fazer? Vamos para a frente ou não vamos para a frente? Portanto, temos que seguir, levantar a cabeça, porque ainda há 3 minutos e 40 para jogar. É, realmente a equipe da Black Ghost deve estar meio desesperada agora, né? Perdeu a primeira partida, está buscando o resultado na segunda, mas aparentemente estão nervosos. Vamos ver como é que vai ser a partida. Eu tô achando que vai ter mais gol ainda do Galácticos. E... porque o Galáctico está, na minha opinião, dominando a partida. Portanto, agora 3 minutos e 9, domínio de 2-0, não considero, porque ainda há 3 minutos de partida, ainda para jogar, mas o Luke quer decidir já isto. Será que vai finalizar? Empate no travessão! Muito perto do 3-0! Muito bem jogado, estão tentando chegar e ampliar esse placar. Saldo de gols também é importante. E não para o time da Galácticos. Olha mais uma jogada de bola na trave mais uma vez. E o chat está torcendo aqui. É para os streamers. Eles estão falando que a gente está muito elegante. Eu só agradeço a todo mundo. Elegantes são vocês, meus queridos. Ora cá está então Marcelo a ficar apaixonado com o chat. Este chat é maravilhoso. Chat, todos a dar apoio aqui à vossa equipe. Aqui a Black Ghost também precisa do vosso apoio. Metam aí a hashtag e digam: estamos aqui para vos apoiar, porque o jogo ainda está a continuar. E agora cá está então 2 minutos e 30. 2-0 não é nada. Realmente, eu estou admirado com a equipe da Galácticos. A Galácticos está demonstrando maestria nos aéreos, muita precisão. Eficácia também, já abriu 2-0 nessa partida, 3-1 no placar parcial. Olha só, olha, quase que o Kamen faz um gol e novamente o Jay chuta e parte na trave. Nossa, os caras estão com azar. O Yuyuy tá batendo forte aqui no coração, Nils. Meu Deus, o Luke fez uma grande defesa e quando podia ter marcado 2-1, acabam por mandar um travessão. Aquela travessão devia receber MVP. Que dupla é essa, meu amigo? O pessoal tá comparando o Luffy aqui até com um Squish. Eu quero ver se ele vai ganhar o troféu de melhor jogador da partida. Ora, agora Kamen a tentar ver se consegue fazer um wall drag, também não consegue, a bola ainda continua, Luffy, será que ele vai conseguir? Pode ser! E que defesa! Que grande defesa! Realmente, defendeu tudo o que sabe, treinou bastante essas defesas. Olha só a equipe do Black Ghost com o Baichi chutando, batendo na trave, voltando, dando outra oportunidade do Luke passar a bola e tentar alcançar o objetivo. Porém, esse jogo tá... Eletrizante, Marcelo. E agora conseguiram perder ali a espinha. Peço desculpa, Marcelo, que peguei o golo! Peito 2-1, Marcelo! Deixa-te agora analisar que agora bem esta jogada do Jay. Olha para isso, até partiu-me a minha espinha. Vete mais uma vez aí, quando a gente achava que estava confortável demais para Galácticos, ele provou que ainda dá tempo. O Purple aqui no chat já falou: bora, Ghost, que dá para virar. Portanto, agora 2-1, 55 segundos, tudo está em aberto. É isso que se faz, quem não marca sofre, e neste momento podia estar perfeitamente 2-2. Realmente, olha lá, mais uma oportunidade do time da Black Ghost. Luke afasta a bola lá na frente, Kami segura a bola lá atrás, e o Luffy novamente aparecendo e empurrando a bola lá pra frente. O time do Galácticos não quer perder esse jogo jamais. E a time da Black Ghost está extremamente motivada a empatar o jogo e levar para o overtime. Caminha agora a fazer uma ótima defesa, está 2-1, 20 segundos do fim. Beito agora está a dizer: vamos lá, equipa, o capitão manda e eu mando-vos atacar, porque ainda é possível. Acreditem em vocês, o público também está-vos aqui a apoiar. Está a faltar 8 segundos, a equipa contra a Black Ghost agora pode arrancar para o contra-ataque. Tem todas as condições para tentar empatar. 3 segundos, 1, será que vai terminar a bola na mão de bater? E é Galácticos a levar então a segunda partida. Realmente, a Galácticos mandou muito bem, representou aí, garantiu o mesmo resultado da primeira partida.
E, Marcelo, o que você achou desse desempenho das duas equipes? Deu time Galácticos no final, amigo Roxas. Só que foi quase, hein? O pessoal aqui estava acreditando na virada. Eu li alguns vira-vira aqui, foi quase. O Jay até tentou também. O Bate, nas duas partidas, fez um gol quando estava 2-0. Quase que conseguiu chegar no empate. Porém, o Galácticos manteve a calma, manteve a frieza, não deixou se abalar e conseguiram levar mais 3 pontos aí, hein? Eu acredito que agora eles estão em segundo lugar, eu só tenho que validar o saldo de gols, mas estão bem na tabela também. Começaram muito bem essa rodada da segunda edição da News Cup. Vamos lá. E agora estou preocupado, o Lucas acabou de escrever que está sem criatividade. O que é que está daqui a passar, Lucas? Então, onde é que estás? Tu estás a precisar de um iui, Marcelo. O que é que se faz numa situação destas? Eu acho que sem criatividade, mas que jeito, depois de jogar uma partida dessa... Não, estás errado. A cura diz tudo, é sempre um iui. Estás pronto para dar um iui aqui ao Lucas? Sempre estou pronto, meu amigo Nils. Ui, Luke, MVP da partida. Assim está bem, portanto, já damos um iui, damos forças aí para o estúdio. Portanto, estúdio, é com vocês. Calma, myself on. E que partida, meu amigo Volpini, hein? Que é isso? Rapaz, eu suei aqui, eu perdi a aposta. Eu sei que eu perdi a aposta, mas não tem problema. É, eu sou conhecido, na verdade, olha aqui, ó, a galera que conhece, ou a galera me chama de dançarino lambadioca, porque eu danço mesmo, rapaz. Dá sorte essas minhas danças, viu, galera? Dança pra gente, Volpini. Dá uma sambadinha. Moleque, jogou muito, mas ali, deixando a brincadeira à parte, essa primeira partida, vou comentar primeiro a primeira partida, né? 2-1, as duas, e eu vou falar, só deu os dois caras, o Luffy e o Bait, hein? Meu amigo, esses caras jogam demais, rapaz, é louco, velho. Sim, no começo a gente percebeu que a Galácticos e a Black Ghost, as duas equipes, elas estavam se estudando muito. A gente reparou, a gente conseguiu ver que a Galácticos, ela manteve dominância do começo ao fim, após eles passarem essa segurança em meio do campo. E, infelizmente, a Black Ghosts quase conseguiu um empate agora no final, mas não foi dessa vez. É, então, e eu vou falar da primeira partida assim. Começou 1-0, Luffy. Eu achei que os Galácticos, eles têm um ataque muito bom mesmo, um toque de bola ali na frente. E eu vou falar, esse Black Ghost tem uma defesa rápida. Rapaz, eu pulei aqui da cadeira umas 3 vezes, rapaz. Eu só vi super defesa ali. Começou 1-0, então, o Luffy marcando 1-0, 2-0. Eu achei que até os Galácticos deram uma amolecida, sabe por quê? Porque de kickoff a galera fez 2-1 e aí começou a ficar tenso, hein, ali. Ficou muito tenso, tô perdendo meus últimos fios de cabelo e acho que vai ser até o final desse campeonato aqui, eu tô zerado. É, o Bait, ele fez por merecer, ele marcou no 2-1, e eu achei que até ia pro overtime, porque, olha, que partida 2-1, e eu falei, ai, rapaz do céu, que jogão, rapaz do céu. 2-1 a primeira partida, eu achei a defesa muito boa do Black Ghost, e o ataque perfeito, vários dunks, a galera do Galactic fez vários dunks, você chegou a... meu Deus, cara, o que foi aquilo? Sim, eles mandaram muito bem do começo ao fim, o Luke e o Luffy dominaram na Galácticos, então parabéns às duas equipes, Luke e Luffy, satisfação, uma honra para vocês. Marcelão, o que você achou dessa partida, meu amigo? Não poderia falar melhor que vocês, né, o Luke e o Luffy dupla do momento, conseguiram fazer... Cada jogada ali sensacional. Se fosse um campeonato de dupla, os dois já seriam uma dupla consagrada aí, pelo menos na parte de ataque. Jogaram muito bem, garantiram 2 vitórias. O chat aqui, o nosso querido Lucas falou que está mais nervoso que assistindo RLCS. É porque a emoção é muito maior, meu amigo. Só vamos. O pessoal pedindo beijinho do News. Já prepara a tabitoca aí, rapaz. É que vem. E o Trovo também perguntou quem ganhou, quem perdeu. Galácticos ganhou 2 partidas por 2-1. Uma dupla sensacional do Luke e o Luffy. Mas o Black Ghost estão quase conseguindo. Eles dependeram um pouquinho mais de sorte, um pouquinho mais de confiabilidade no ataque deles. Mas estão jogando bem. Tenho certeza que eles vão dar a volta por cima. É, e antes de mandar a falar sobre a segunda partida, ô Marcelão, eu queria mandar um beijo pro Drillzinho e pro Léo Mota, que mandaram um salve aí pra mim no chat. Salve, Drillzinho! Salve, Léo Mota! Tamo junto, parceirada!
É, eu vi também que o DZN falou que eu não tenho cabelo. Eu tenho. Um pouco, mas tenho. Eu não vou falar nada, o rabinho do Volpino aqui, assim, ó. Então vamos comentar um pouquinho da segunda partida. A segunda partida parecia desenho da primeira. Eu vou falar que foi muito parecido mesmo. E começa com aquele Luffy matador, né? Luffy ele só mandou, pá, gol, 1-0. E a partir de 1-0, 2-0 direto já, cara. 2-0. Aí já o pessoal, eu achei igual a primeira partida, eles ficaram um pouco mais à vontade, eu vou falar bem a verdade. Os Galácticos acharam que estava tudo ganho, deram aquela relaxada. Foi na hora que o bait lançou aquela bait e a galera do Galácticos mordeu a bait, moleque. Você é louco. Sim, Falando em com inglês pra certeza. você. O Bate conseguiu fazer esses dois gols. Faltou um pouquinho de entrosamento com o resto da equipe, faltou mesmo. Fizeram lindas defesas, não conseguiram encaixar todas. Respondendo à pergunta do nosso amigo, que pergunta ali qual que é o próximo jogo, vai ser Divine Sports e Casa Gaming, vai começar em breve. Fica no chat, aproveita, já pega aquela Coca-Cola, pão de queijo, chama a mãe. Ô mãe, traz a Coca para nós aí, fica à vontade no chat, tá bom? Marcelão, Marcelão, o que o chat tá falando, meu parceiro? Diga pra nós, filho. Vamos lá, o Rio aqui mandou até um Mãe Te Amo. Vou falar pra você, é uma homenagem maravilhosa para milhões e milhões de pessoas. Elogiar a mãe é a melhor coisa que existe. Mas vamos que vamos, o pessoal já tá achando que tem gente que vai ganhar a Série A. Mas vamos primeiro fechar a Série B aqui, que o negócio tá excelente. E eu também queria avisar o chat aí que o nosso querido Ali, ele tem cabelo sim, é só você inverter a tela que a barba fica em cima. Aí resolve tudo. Quero ver todo mundo mandando Mãe Te Amo aí também. O Purple mandou, o Rio também falou que ama o pai dele. O pessoal tá bonito aqui hoje, hein? Tá um negócio bastante cheio de amor para dar, cheio de amizade. Vamos que vamos. E vamos começar a partida agora, hein? Kazek Divine, vamos fazer uma melhor de dois agora, eletrizante. Vamos lá. Vamos passar para o jogo aqui. Já agora vai começar ao vivo. Já prepara a pipoca, já vamos pegar e partiu. Vamos pro jogo. Ora, já estamos de regresso. Vamos então para mais uma partida. E agora já estamos aqui de volta. E agora sim, Marcelo, o que é que tu esperas desta partida? Essa partida vai ser excelente. As equipes já têm experiência aí com a Série B, já sabem como lidar com a pressão. Vão jogar bem, tenho certeza. Já temos aqui no chat a torcida para Divine, hein? Quero ver cadê a torcida da Kazek também, meus amigos. Manda pra gente aí que essa partida, eu garanto que vai ser muito acirrada. Vai começar, hein? Portanto, agora o jogo já está muito perto. Roxas, o que é que tu esperas destas equipas? Alguma coisa queiras salientar? Eu sei que estiveste aqui a falar com elas, portanto, alguma coisa que tu tenhas descoberto? Olha, eu não descobri muitas coisas dessas duas equipes, porém, o que eu espero para essa partida são golaços. Acho que tá faltando golaços, sabe? Double tap, dunk, essas bolas que a gente vira e fala assim, what the fuck? O que eles fizeram? Acho que tá faltando isso para essas partidas a partir de agora. Portanto, o jogo agora segue novamente. A equipa dos Kazek já quer ir agora para a frente. Agora uma ótima defesa do Porto. Bateu o gol! E é mesmo! Complexo a entrar e a começar a marcar. Lindo gol do Complex. Aproveitou a oportunidade que o Porto deu para ele. Golaço. Cravou. O antes não conseguiu chegar nela. 1-0, 4 minutos e 37 segundos para acabar. Portanto, Segue o jogo. aqui. Sim? O antes pega a bola, tenta completar o aéreo,
passa a bola e olha só o time da Divinity, meio confuso já. 4 minutos e 20 segundos. Eu agora estava a ver o chat super confuso e assim, espera aí, alguma coisa está errada. E o que é que estava errado? Estava o score. Claro, o score já estava errado, mas já está resolvido. Segue o jogo. Realmente, 1-0. Vamos ver como é que vai continuar a partida aí. A Kazek já mostrou grande poder ofensivo, mantendo a bola lá na frente. Marcelo, como é que tá aí as coisas para você? Então, o placar ali tava com o nome meio invertido, mas o importante é torcer pro time certo, né, meu amigo? Já estamos com 1-0 aqui, Complex já veio mostrando para que vem. Kazek ganhando, a torcida tá dividida. Quero ver mais gente torcendo aí. É Kazek ou Divine? Portanto, agora segue novamente, é Divine contra a Kazek, segue o jogo. Estamos agora a ver a Divine agora tentar passar o um ataque, pode empatar mesmo! Parece que foi preciso trocar o resultado. Realmente, golaço do Porto. Ele fez... Ele teve a infelicidade de passar a bola para a equipe Kazek na outra, mas agora ele conserta, empatando o jogo. Belo aéreo dele, cravando 1-1. Segue o jogo e, como eu disse, tá melhorando. Os gols estão mais bonitos. Mais disputar o jogo, 1-1. Agora segue novamente, estamos a ver agora um jogo bastante equilibrado, a equipa da Divine acabou de conseguir empatar, será que a Kazek vai conseguir responder? Complexo a dizer a equipa, vamos para a frente, mas agora parece que a Divine ganha outra motivação, será que o Lago RL consegue também? Não, parece que o jogo agora, vamos ver um jogo até ao fim. Realmente o jogo está bem tenso agora, 1-1, as duas equipes não tentando errar, e tentando, ao mesmo tempo, aproveitar as oportunidades para alcançar o gol. Portanto, estamos... Vai lá, Marcelo, atropela-te aí, força! O Porto aí com uma defesa, vou te contar, Nils. Eu me empolguei aqui porque o pessoal já está chamando ele de Porto Seguro. Eu tô achando que ele é mesmo, hein? Porto Seguro. O que tens a dizer, Roxas? Porto Seguro, uma cidade maravilhosa lá da Bahia, né? Litoral sul da Bahia. É uma cidade muito legal, mas... Voltando à seriedade, Porto Seguro seria um bom apelido, porque ele errou na primeira vez, acertou na segunda e está demonstrando um ótimo futebol até agora. Portanto, agora Complexo a procurar e quase conseguiu fazer ali um ótimo passo. Podia ser agora um 2-1, mas eles não terminaram. Pode ser empate do Travessão. Travessão a entrar na partida. Orbit quase crava um double tap lá em cima, dunkando fantasticamente. Infelizmente ele errou, a bola bateu em cima e não acertou o gol. Marcelo, o que você achou dessa jogada? O pessoal tá tentando, tá chegando já, eu acho que vai ter. Mas um jogo muito parelho, 1-1, até agora o jogo mais disputado de todos que a gente já assistiu. Vamos que vamos. Agora quase visitava ali a Coruja, novamente agora Complexo a tentar arrancar para o contra-ataque. Será que agora a equipa dos Kazek consegue? Não, eles acabaram por desistir da bola. Pode agora devem aproveitar e o Antes não conseguir. Realmente a equipe da Divinity está forçando bastante. Está vendo a fragilidade da equipe da Kazek no momento, já que eles alcançaram o placar de 1-1. Estão batalhando pelo resultado, porém a equipe da Kazek é muito, muito competente e não vai deixar isso barato. Olha o ataque aí, Complexo defende a bola aí no meio. Portanto, segue o jogo novamente, Complexo pode agora passar o golo e não percebeu, mais um grande passe, mas está ali a haver alguma comunicação que não está a funcionar muito bem, parece eu e tu, Marcelo. Tá faltando um detalhezinho na finalização ali, o pessoal tá gostando muito do estilo de jogo, é do Porto, viu? Tá sendo o time Porto aqui, vamos ver se ele vai conseguir desempatar esse jogo, Nils. Agora cá está o Porto, agora a aparecer, novamente a levantar a bola, pode ser com o Once, agora sai de quase! Órbita chegar lá e a resolver! Realmente, a equipe da Kazek tá falhando um pouquinho na defesa, tá dando oportunidades pra equipe da... Divinity, porém a bola não tá entrando. A bola tá chegando fraca no gol e a bola não tá entrando. Acredito muito que esse jogo vai acabar empatado, vai pro overtime aí e vamos decidir na morte súbita quem vai levar essa primeira partida. Portanto, o Porto quase, o Porto agora poderia ter conseguido marcar. O Orbit agora pode agora tentar passar, conseguiu fazer um bump, pode ser o segundo. Ele é que leva o bump, contra-ataque dos Divine, Lago! Lago remata ali, porque não conseguiu e Porto agora aparece o golo! E o nome dele é Porto! Realmente, Porto seguro. O cara errou na primeira, fez o segundo gol e, como eu disse, aéreo,
dunk, golaço. Esse cara é o cara da partida. 2-1, virada merecida pela equipe da Divinity. Olha, cá está novamente o Complex, ainda não se deu por vencido. Mas pode ser mais um e que defesa do Yannis! Complex está a sentir, pode ser que ele agora consiga levantar a bola e termina. E é mesmo, Divine Sports a levar a primeira partida. Incrível, Porto a voltar a aparecer nos campos de Rocket League e a mostrar que realmente consegue ir longe. É, Nils, Porto foi o homem da partida, o chat pediu, o chat teve, o chat foi a loucura com esse gol do Porto, fez um gol tunado, pai, que gol foi esse? O pessoal falando que o Porto é um deus, olha, não sei se é na vida real, mas nessa partida pelo menos ele foi, conseguiu dominar, levou o MVP, dois gols muito bem jogado, primeira partida, vitória da Divine Sports. Muita gente a recordar-se ainda do Porto. Peço desculpa, Roxas, só por causa que eu estou a ver aqui no chat, muita gente a lembrar-se do Porto. Porto se tinha afastado porque teve um novo projeto e agora voltar outra vez para os campos Rocket League. Acho que isto tem de ser agora mencionado. Significa que o Rocket League novamente está a começar outra vez a subir de nível e isso é importante. Agora sim, Roxas, desculpa lá, agora sim podes falar. E eu gostaria de salientar uma coisa. Dá para ver nessas duas primeiras partidas a complexidade de como o Rocket League no Brasil tá bem difuso. Se você for pensar, pô, a gente vê muito o Rocket League nas streams, a gente vê muito o Rocket League nos vídeos do YouTube, porém a gente vê pouca coisa de brasileiros. E aqui eles estão mostrando para que é que eles vieram e por que eles estão aqui mostrando o futebol deles e, quem sabe, chegar a nível mundial. Eu acho isso fantástico e a News e a NCBC tem uma grande parcela nisso tudo. Portanto, Divine contra Kazek novamente a iniciar. E agora, Marcelo, o que tens para falar? Vamos lá, News. Agora Kazek tem que correr atrás do resultado. Porto, uma figura já conhecida, dominou a primeira partida. Vamos ver se eles vão conseguir parar o homem agora. Vai, Divine. Será que vai ou não vai? Kazek e Divine, segunda partida. Quem ganhar, leva 3 pontos. Agora cá está então, será que a equipa da Divine a conseguir levar os seus 3 pontos? É isso que vamos ver já de seguida. Ainda há muito jogo pela frente e logo a tentar fitar tudo! E agora o Complex a conseguir resolver. O jogo começou eletrizante, 30 segundos, as duas equipes buscando o resultado, né? Com certeza as duas precisam do resultado para ganhar os 3 pontos. A equipe Kazek vai correr atrás, vai conseguir. Olha só, Ian Dias quase fez e o Porto novamente aparece, garantindo a segurança lá atrás no gol. Portanto, agora Kazek tenta aproveitar para ir para o contra-ataque. Pode ser, que remate! E quase, que grande defesa do Porto. O Porto aparecendo em grande, Complexo agora passar para o centro. Será que ele vai conseguir? Pode ser o gol e que defesa outra vez do Porto! Porto, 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 Porto! E olha o gol do Orbit da Kazek, falando que aqui não vai ter Porto no gol, mas se não tiver goleiro, vai ter gol sim, meu amigo. 1-0 Kazek, correndo atrás do resultado. Agora vai, Nils. Agora cá está, depois do Porto ter feito tanta defesa, isto acabou por cair pelo chão, porque aquela barreira acabou por desmoronar. A barreira chamava-se Porto. É, realmente, Porto saiu do gol, como o Marcelo falou. Eles tomaram o gol. É, realmente, a gente tá pensando, ou o Porto vai jogar no ataque ou o Porto vai jogar na defesa. Qual será essa estratégia? Olha só essa bola do Complex cruzada pelo Ian Dias. Fantástica, fantástica, golaço no cantinho. Mostrando que a Kazek veio pra empatar o jogo e não vai perder a oportunidade de levar pelo menos um pontinho no final dessa partida. Portanto, agora com calma, a equipa da Kazek já está a começar a entrar no jogo, mas a equipa do Divine tem que levantar outra vez a cabeça, como fez no jogo anterior, começou a perder e deram a volta. Agora será que eles vão começar a continuar com esse objetivo? Porque o jogo ainda está no início, pode agora ser, que bela defesa do Complex, antecipa bastante bem aquela jogada. É, realmente, a equipe da Divine chegou muito bem ali na frente, porém a equipe da Kazek foi muito bem efetiva. O Porto tava driblando um, driblando dois. Na hora que chegou pra fazer o passe saiu fraco. E o Lago não conseguiu pôr pra dentro. O que você tá achando, Marcelo, desses 2-0?
É, meu amigo, o Porto trocou o ataque pela defesa mais do que nunca, agora tá sendo um Porto seguro, mas não tá sendo suficiente. A Kazek soube dar a revolta por cima, tá entendendo da partida, vamos ver se agora quem vai se recuperar é a Divine. Agora novamente, Lago é Real, procura Porto, não conseguiu fazer o jogado. Complexo, agora levantar, a equipa da Kazek novamente a tentar passar para o ataque. O Wants agora tentou afastar, mas ainda não conseguiu fazer com eficácia. E Porto agora a resolver novamente, Lago é Real não conseguiu outra vez seguir para a frente. Pode ser e é golo! Mesmo na coruja! Realmente o Complexo está garantindo esse jogo aí, segundo gol dele. Deu 3 saves, 5 chutes no gol. Tá mostrando que a Kazek veio pra ganhar essa partida. E 2 minutos e 20 pra acabar o jogo. Eu acho que se eles administrarem, eles levam essa partida com eles. Agora novamente, agora levanta. E olha para aquilo! Houve ali um erro na equipa da Kazek. Um belo pump de teammates. É, realmente... O time da Kazek falhou ali e o time da Divine quase crava lá, tentando fazer o 3-1. Mas, como eu disse antes, eu creio que a equipe da Divine está um pouco nervosa agora e eles vão tentar buscar o jogo devagarzinho. Diga aí, Marcelo, como é que estão as coisas por aí? É, pelo visto aqui parece que a Kazek tá numa situação muito tranquila, não vai ser fácil virar esse jogo, mas não acabou ainda. O chat ainda tá torcendo pelo Porto. Vamos ver, Porto, acrescenta, meu filho, faz um gol nesse jogo. Portanto, a equipa da Divine ainda tem que novamente tentar encontrar, precisa de um golo para se motivar. O Orbit está a tentar ver se consegue finalizar. Porto agora procura. Será agora um contra-ataque? Será que o Porto vai conseguir? E agora parece que o Complexo já estava lá com calma e tranquilidade para afastar. Porto novamente a ganhar no aéreo. A equipa da Divine precisa mesmo do golo para se motivar, nem seja para aumentar o saldo de golos no campeonato, para ficar na frente da Kazek. E Edis agora a tentar fazer um wall drag. Bela defesa do Porto, pode ser, afasta. Complexo não quer terminar. Pode agora finalizar e não! A equipa da Kazek não para de atacar. Bom, problemas técnicos aqui. Voltando, realmente, a equipe da Kazek está batalhando muito pelo resultado aí. Por quê? Porque mesmo eles tendo perdido a primeira e tendo a chance de empatar na segunda, eles sabem que o saldo de gols é importantíssimo. E dando 3-0, eles garantem... posição perante a Divine. Então, eles vão batalhar por esse resultado e ampliar ele cada vez mais até o final do jogo. E agora, que pena, o Marcelo caiu perante este gol. Será? E é mesmo! 1-3! Ui, ui, ui! Como eu tava dizendo, saldo de gol é importante. A Divine, mesmo sabendo que vai perder essa partida, eles fazem um gol para diminuir e acirrar mais ainda na tabela. 3-1. E ainda tem mais 20 segundos para aumentar ou diminuir o placar. News. Portanto, agora a Divine agora novamente a tentar agora seguir para a frente. O Antes agora está a sentir. Atenta um pump. Será que o Porto consegue finalizar? E não. Parece que agora a partida ainda continua por ali a andar. A bola ainda continua a circular. O Antes agora a tentar afastar. Será que a bola ainda vai ficar ali presa? E Andias a tentar ver se consegue marcar mais um golinho. Tentou fazer o reset e quase ficou ali sobre a linha de golo. Mas na realidade fica 1-1 para esta história. E agora, infelizmente, o Marcelo, pelo visto, está agora um bocadinho off. Mas já deve estar de regresso em breve. Agora estamos só à espera aqui do Marcelo. Portanto, o Marcelo não está aqui para fazer conclusão. Marcelo, já estás por aí, homem? Já estou presente, Nis. Eu caí aqui, eu achei que tinha machucado, mas não. Levantei e estou 100% sem machucado nenhum, meu amigo. Ô, Marcelo, peço desculpa, mas de facto não estás machucado. Parece um fantasma. Desapareceste, homem. O que é que aconteceu? Ah, eu achei que não estava machucado, mas estou um pouquinho. Calma aí que a gente desmachuca. Vai, espera aí, espera aí, vamos fazer aquela magia do ui, aparece, vai lá Marcelo, já está, oh, cá está o homem, cá está então, ui, sempre a funcionar, cura tudo, vocês têm uma ferida? Ui, bem, está aí então, cura Marcelo, tudo. Pode ser então, vai lá, força. Ui, cura tudo, né, Nils, é melhor que xarope, eu vou falar pra você, o pessoal mandou até no chat aqui, o comeback is real, o público acreditava, a Divine até tentou, foi quase, ali a gente conseguiu um golzinho do nosso querido Lago. Diminuiu o placar, melhorou a situação, mas no final, 3-1, Kazek Game ganhou essa partida. Eu tinha dito no começo, peço até perdão, quem ganhasse levava 3 pontos, mas não, se a Divine ganhasse levava 3 pontos, mas como a gente teve um empate, 1 ponto para cada equipe, até agora tudo certo. Tão bem no campeonato, empate não é vitória, mas já vale alguma coisa, tá excelente.
Portanto, agora também, Roxas, algum comentário final antes de passarmos para o estúdio? Claro, claro. Eu acho que é bem legal salientar aquela questão do saldo de gols que você sempre falou no, no, nas primeiras partidas, Nils. Como essa partida acabou empatada, foi a primeira que acabou empatada, eu creio que esse saldo de gols faça a diferença, porque coloca a equipe Kazek, que conseguiu um saldo de gols maior, à frente da equipe de Vini nesse grupo. Então eles têm mais chances de progredir durante o campeonato do que a de Vini. Segue isso. Vamos lá para o estúdio agora? Então vamos lá, vocês aí do estúdio, como é que vocês estão? E aí no chat, comecem a escrever tudo! Que é aqui para o nosso amigo Marcelo responder, que ele já está de volta. Este homem machuca-se, parece um fantasma e depois aparece aqui novamente. Portanto, se um homem como este, é para escrever no chat. Até já. Ah, ó, Fala, só Volpini, o tem que que você achou falar. dessa partida, mano? Só tem que falar um negócio, meu caro Ali. É para aqui, é para no Porto, né, moleque? Segura que o bicho. Manda que jogão! Se o pessoal da Divine tem o Porto, o pessoal da Kazek tem o Complex. Os caras jogaram muito, levaram o time de verdade. O Complex apareceu de surpresa ali. Como que ele conseguiu, cara? Do nada ele falou: vou mandar no jogo e é isso o que eu vou fazer, meu parceiro. É, nossa, eles jogaram demais. Foram duas partidas muito emocionantes. Eu acho que isso que é legal do Rocket League. Todas as partidas são muito diferentes, cara. Muito diferente mesmo, cara. 2x1, olha, vou te falar. O que que você achou aí, Marcelão? Tropecei Meu aqui, amigo, tropecei. não... o Ali também tropeçou ali. Eu achei que eu não tinha machucado, o pessoal falou que eu tinha machucado a testa, mas eu passei um paninho aqui, eu acho que já resolveu. A magia me trouxe de volta, ressurgi. Assim como a Kazek ressurgiu, conseguiu buscar o resultado e estão com um ponto agora, hein? Conseguiram voltar. O pessoal tá mandando até salve aqui pro capitão do time da Divine. Um forte abraço para todos os participantes aí. E vamos lá, chat. Vamos que vamos, garoto. Tamo de volta, tamo de volta. O pessoal é fã. Quero ver se vocês são fã desses jogos que estão jogando aqui, hein? Quero ver se vocês são fã do resultado. Segue aí, estúdio. E Marcelão, eu vou falar para você. Eu tive a oportunidade de jogar contra o Porto e eu sei que ele joga demais. O time dele tá muito entrosado. Eu joguei ontem com o Porto. Infelizmente, eu tomei um 6x2. 6x2 porque o cara joga demais. Eu só vi assim, tava jogando tal, gol. Ah, Porto, a gol. Eu falei, mas com. Ui, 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 Porto, o que que é isso? Eu tive a oportunidade de Ui, jogar contra ele, o Ali. Se você jogasse, ia passar por apuros também, meu parceiro. eu não consigo sair do ouro jamais. Ó, falando da partida, o jogo foi muito disputado no começo. Faltou um pouco de finalização por parte da Divine. No começo do jogo, a gente viu que existiram várias falhas. Eles perderam ótimas oportunidades de gol e, mesmo assim, acabaram ganhando essa primeira partida em empate. E na segunda partida, o Porto, como o Marcelo tinha comentado, trocou o ataque pela defesa e isso acabou não sendo muito bom, né? Então a gente teve aí 1x1, primeira partida, 1x1, segunda partida. E é isso aí. Vamos lá, Marcelão. É isso aí, meu querido Ali. O pessoal perguntou aqui no chat quanto que é para fazer um anúncio na minha testa. Meu amigo, depende de quantos bits você quer mandar aí para nossa querida News Cup. Dependendo de quanto mandar, a gente anuncia o um negócio bacana, demorou? Mas é isso aí, meu amigo. Essa partida foi muito boa. O Porto tentou. Porto veio mostrando que voltou muito bem, voltou forte para a partida. Tá com Rocket League em dia, afiadinho, hein? Perguntaram ali qual que é a próxima partida. A próxima partida é o nosso querido Black Ghosts contra a Kazek, que acabou de jogar. Kazek já tá com um ponto. Vamos ver se eles vão conseguir acumular mais três agora, meu amigo. Caraca, Marcelão. Marcelão, eu tenho que destacar na primeira partida o gol que foi aos 6 segundos, faltando 6 segundos. Por isso que eu vibro, cara. Eu vou falar para você, eu vibro com esse negócio. 6 segundos faltando para acabar o jogo. E quem? E quem? Foi dele, né? Porto moeu. 6 segundos, acaba a primeira partida. 2x1, eles venceram no finalzinho. Isso que é o destaque, cara, da primeira partida. A primeira partida, eu vou falar. O destaque foi o Porto. Não teve jeito, viu, Ali? O Porto, ele mandou muito bem do começo ao fim da primeira partida. Na segunda partida a gente viu aí o Orbit Complex mandando ver. Então esse empate foi uma boa resposta da Kazekh Gaming pela Divine Sports, né? Eu admito que eu ficaria muito nervoso. Eles souberam dominar bastante e garantir esse empate aí. Não é o fim. Empate não é derrota.
É, pelo menos conquistaram aquele um ponto. Lembrando que a vitória, galera, é 3 pontos. O empate é 1 ponto. E o que que é? Derrota? Pão de queijo, meu filho. Vai comer que já era, filho. Não tem jeito. Não tem jeito. Vamos falar um pouquinho sobre a segunda partida ali. O que que você tem a comentar? A segunda partida, o pessoal da Kazek levou a melhor, hein, cara? Levou muito bem. Sim, levou a melhor. O Lago chegou a fazer um gol nos últimos minutos, nos últimos segundos de partida. Mas... do começo ao fim, a gente viu o Orbit e o Complex, que também fizeram. O Complex também fez um gol na primeira partida, mandando ver e garantiram esse empate. Foi um excelente jogo. Complex mandou demais. Orbit também. Excelentes jogadas de ambas as equipes. Mas sabe o que eu tô sentindo falta, viu, Ali? Eu tô sentindo falta das explosões, porque quando eu jogo, eu explodo a galera. A galera fica um pouco brava comigo. Marcelão, não sai, sai da minha frente que é explosão. Eu não marco gol. Mas eu explodo a galera, viu, Marcelo? Como que você... qual que é o seu estilo de jogo, Marcelão? Olha, eu vou falar pra você, minha opinião, eu prefiro ficar na minha, porque senão o pessoal vai lá e explode de volta. Então é bom manter a paz no estádio, até porque um gol não significa vitória. Então, a hora que acaba o jogo, a gente comemora aqui baixinho, mas sem prejudicar o adversário, até porque pode ter um comeback, né, meu amigo? A partida vai, mas depois volta. O que vamos? O chat também tá pedindo aqui, tá perguntando a vibração da RLCS. RLCS nada, rapaz. News Cup, a vibração é muito melhor. E o Miguelzão aqui também com saudade do Lobo Bujarda. O Lobo Bujarda tá presente, o nosso mascote. Ele tá no backstage, uma hora ele vai aparecer. Vamos que vamos, estúdio. É isso aí, Marcelão, é isso aí. É, se a primeira partida foi do Porto, a segunda partida do Complex, olha, eu vou falar, cara, deu trabalho esse rapaz. E eu vi, e a segunda partida, eles jogaram de um modo diferente, cara. Eles botaram a galera do Porto pra defender. Defesa em cima da defesa, não teve jeito. Ainda bem que no finalzinho, o Lago conseguiu um golzinho, porque o saldo de gol é importante. O saldo de gol leva você para as finais, cara. Não tem jeito. A galera pode empatar em pontos que o saldo de gol vai fazer toda a diferença, meu parceiro. Ali. Meu amigo, ainda bem que ele conseguiu fazer esse gol no final. Eles precisavam desse gol, na verdade. E, bom, vamos ver como é que vai ser o próximo jogo. Marcelo? É, meu amigo, já começa o próximo jogo aqui. Vai rolar Black Ghost contra Kazek. Kazek agora acabou de garantir um ponto. Mas eles conseguiram ressurgir das cinzas aí, o Complex carregando o time para cima, jogaram muito bem. Vamos ver se eles vão manter agora esse nível de gameplay para o próximo game aqui contra Black Ghosts. E o pessoal falou aqui no chat que o meu estilo de jogo do Marcelão é o estilo perder para eles. Pô, mas sacanagem, eu sou mais ou menos na Rocket League, rapaz. Já fiz 3 gols na minha carreira, confia que é sucesso. E pelo que eu vi aqui, já vai começar a partida, hein? Vamos começar agora Black Ghosts e Kazek. Vamos ver se a Kazek vai manter esse resultado, meu amigo. Bora pro jogo. Ora, já estamos de regresso agora para mais uma grande partida. Portanto, Marcelo, o que é que se espera? Vamos lá, News. Black Ghosts contra Kazek. Kazek já acumulou um ponto. Black Ghosts vai ter que correr atrás do resultado para não ficar atrás na tabela. A torcida já está em peso, já lotou o estádio aqui de Manfield. Já temos no chat aqui, #GolBG. Vamos que vamos, tem que ter cuidado aí que Complex está puxando a Kazek para cima. Vamos ver se ele vai conseguir manter essa firmeza nessa partida de agora, hein? E a Black Ghost está com a torcida do lado dela. Já tem bastante gente no chat torcendo. E começa o game, News. Portanto, agora o jogo a começar. E olha, será que houve um problema técnico? O que é que aconteceu para ali? Oi, oi. Que agora parece que acabou por nem haver fair play. O que é que aconteceu aqui? Alguém que me explique, porque eu não percebi nada. Olha só, parece que houve um problema técnico
da equipe da Black Ghost. Não entrou o terceiro jogador deles. Eles estão com dois apenas em quadra. E a equipe da Kazek teve... Olha só! Será que tá lagado? Será que o servidor tá lagando? Pelo visto... Não, vamos fazer um... Vamos só reiniciar a tua partida. Voltamos já de seguida, então. É isso aí, meus amigos. Deu um probleminha técnico aqui. O servidor não estava querendo dar muito certo. Tava faltando um jogador da Black Ghost. Eu acho que eles queriam jogar 2x3 para ver se o desafio era bom. Mas brincadeiras à parte, já vamos começar a partida aqui mais uma vez. Já estamos com tudo preparado. Vamos ver como é que vai ser agora. Kazek e Black Ghost, segunda rodada. Vamos ver como é que vai ser isso aqui, hein, Nils? Vamos passar para o estúdio agora. Vamos com Ali e Volpini. Vamos dar a sua opinião aí. Como é que vai ser esse próximo jogo aí, nossos amigos do estúdio? Vamos que vamos. Ah, Marcelão, brigadão pelo comentário. Eu gostaria de, quando você passasse para mim, ô, Rafael Bonitão, Volpinão, pode dar uma incrementada? Pode dar uma incrementada quando for me chamar, por favor, viu, Marcelão? Na verdade, o que eu queria comentar é o que a Black Ghost vem da derrota, né, cara? Eles ficaram um pouco nervosos contra os Galácticos na primeira partida, né? Perderam duas vezes, e a segunda partida, o Kazek conseguiu um empate, e isso mostra a força do Kazek que vem da vitória. Eles empataram, mas a última partida eles ganharam, e ganharam bem, contra o time do Porto. Então eu acho, vamos fazer aquela apostinha lá, Ari, como é que você tá, meu parceiro? Vamos fazer aquela...
Vamos fazer aquela apostinha. Quem ganha? Vou deixar você escolher. Quem ganha? Black Ghost ou Kazek? Eu vou ser sincero. Eu estou analisando os dados aqui das duas últimas partidas entre Galácticos e Black Ghosts. A Black sofreu derrotas dois jogos seguidos e a Kazek agora com esse empate, recuperando logo no finalzinho. Eu vou de Kazek. Tá bom? Galera, vamos pro jogo. O jogo vai começar. Boa, divirtam-se. Vamos começar aqui o jogo, então. Vai que vai, Kazek, com o Black Ghost. Kazek aí sendo puxada para cima pelo nosso querido Complex. E o Bade tentando levar a Black Ghost para a primeira vitória e ganhar esses 3 pontos. Vamos que vamos. Portanto, agora a partida finalmente vai começar. Espero que ninguém tenha ficado para trás desta vez. Agora sim, o Bade entrou. Ai, a minha vida, o que é que nós temos que aturar às vezes? Não é verdade, Marcelo? Concordo, 100% News. Problemas técnicos acontecem em TV ao vivo. É isso aí, meu amigo. Vamos pro game. Vamos ver, o Bate já começa com a primeira jogada aí. Quero ver se ele vai ser MVP ou não, hein? Tudo por causa de um jogador ter que ir à casa de banho do nada. Abandonou-nos a todos. Foi, olha, tem que ir ali à casinha, já volto. Realmente, olha a primeira oportunidade. O Jay botando lá pra dentro com o passe do Kami. Quem falou, acho que o Marcelo falou da Kazek. É, Marcelo, a Black Ghost veio para recuperar pontos neste campeonato, nesta primeira rodada. 1-0 para a Black Ghost. Segue o jogo, 4 minutos e 44 para acabar. Portanto, agora o jogo novamente agora a seguir. Será que agora a equipa da Kazek vai conseguir fazer frente a esta primeira desvantagem? Eles agora têm que ir agora tudo para cima. A equipa liderada por Complex, que agora tenta com tudo levar a equipa para a frente. É, realmente a Kazek com um pontinho só na tabela vai querer ir para cima com tudo para garantir essa vitória. Porém, a Black Ghost, como não venceu a primeira partida, vai com tudo para ganhar essa. Eu acho que a Black Ghost tem chance de sair vitorioso nessa partida. O que você tá achando aí do jogo até então, Marcelo? Black Ghost, o Zoxas já mostrou que sacudiu a poeira, veio o que veio e tem a torcida junto com ela. O pessoal já falou que vai dar BG, hein? Vamos que vamos, 1-0 pro menino. Portanto, o jogo agora novamente pode ser o 2 e não! Ele muito bem já começaram ali a salvar a Kazek. E andas novamente a tentar logo cortar, não conseguir. E andas novamente a tentar passar para o contra-ataque. Jay já está ali agora para começar a afastar a equipa da Black Boost. Agora tentar passar para o contra-ataque novamente. Bate, tentar passar para o Jay e não conseguiu fazer nada porque aquela jogada morreu por ali. É, realmente a BG tá motivada para ganhar o jogo, né? Porém, eles fizeram o primeiro gol, eles estão um pouco ansiosos para conseguir o segundo gol. Olha a oportunidade do Bate num direct, quase pega o double tap. Olha o Jay por cima, quase vai sobrar pro Kami, o Kami vai por. Meu Deus do céu, como alguém disse, esse é o campeonato do Travessão. Travessão MVP. Travessa MVP até agora tá jogando muito bem também junto com a equipe da Black Ghost, que tá mostrando, olha só, o Kami pra fazer o 2-0, o segundo gol da Black Ghost, que mostrou que não vai ser fácil não, Kazek Game. Portanto, agora cá está então 2-0 a equipa da Kazek, novamente no primeiro jogo, parece que vem aqui, vai para o frio. Eles precisam novamente levantar a cabeça e vir agora para cima. Parece que eles só conseguem jogar a 100% na segunda partida, já repararam? É, realmente a equipe da Kazek está mostrando um pouco de dificuldade. Olha só, tentou dar o passe o Dias, não conseguiu a oportunidade. O Orbit tenta ir lá para frente novamente. Porém, a equipe da BG está se defendendo bem, mantendo o resultado. Olha só a oportunidade do Dias. E o Complex tenta chegar no gol e não consegue. A equipe da Black Ghost está tentando se defender, está conseguindo. News, como é que você está vendo a partida até agora, News? Eu estou a ver a partida com bastante emoção, porque a equipa da Kazek agora está indo agora para cima. Sabe, tem 2 minutos, estão a ir com tudo. Já começaram a ter com o bump, vale tudo. E olha, 3-0 a equipa da Black Bulls. Quem quer essas? Eu não sei o que quer dizer, porque 3-0 já começa a ficar difícil para a equipa da Kazek. Realmente, News, dá para perceber aí essa parceria entre o Kami e o Jay. 2 gols, 2 assistências para cada um. Os dois estão mandando muito bem juntos e a BG está garantindo 3-0 já, com 2 minutos faltando. O que você está vendo aí do jogo, Marcelo? E como é que está esse chat aí?
O chat aqui tinha a maioria da torcida para Deck Ghosts, mas o chat, a torcida da Kazek já tá aparecendo também, meu amigo. Com 3-0 agora, mais da metade da partida, começou a complicar para eles, mas vamos lembrar que os rapazes são bons para comeback, eles sabem virar esse jogo. É verdade. E agora com 3-0, também a equipa de Black Ghosts vai de certeza ficar agora com mais calma e tranquilidade por aqui. E vão conseguir agora jogar para gerir o jogo, também para não afetar muito o seu saldo de gols. O capitão Bates deve ser o jogador mais satisfeito neste momento com a sua equipe. É, realmente, olha só, mais um ataque da equipe da Kazek, não foi efetivo. O Complex tentou cruzar essa bola, o Orbit insiste na bola. Olha só, será que o Orbit vai conseguir? O Bates afasta ali de trás, EJ completa, mas a equipe da Kazek continua lá na frente. Kami tira, Bates vai lá pra frente, 3-0, um minuto faltando, Marcelo! Vamos lá, Rockstar, agora complicou de vez aqui pra Kazek, o pessoal já gritou até aqui que o Kami vai ser o MVP, até agora tá sendo, o rapaz tá engolindo a bola, sabendo como é que joga esse jogo. Portanto, agora Kami a falhar, como é que ele falha aquilo? Tava mesmo na boca do golo! É, realmente, falhou ali na frente. Poderia ter feito gol. Olha, mais uma oportunidade da BG. Bola bem defendida pelo Orbit, porém sem efetividade. Complex lançando a bola lá na frente. Parece muito que a equipe da Kazek está um pouco desorganizada. Eles não estão acreditando muito nas jogadas. 3-0 o placar. Com certeza esse jogo já é da Black Ghosts. Portanto, agora ainda vamos ver se a equipa da Kazek consegue reduzir no saldo de gols. É, agora vamos ver. O Orbit pode marcar! E é mesmo! Bujarda para dentro do gol! Lindo gol da Orbit, do Orbit. Belo direct, belo power shot. A bola foi a 115 km por hora, que é uma velocidade incrível e muito difícil de defender. 3-1, diminuiu um pouco aí no final da partida. Portanto, agora novamente, só falta poucos segundos, o Orbit pode agora reduzir novamente, Bujarda, mas desta vez o Bait estava preparado, Yanyas pode agora tentar, e agora a bola ainda não quer terminar, a bola ainda não caiu no chão, e agora é mesmo, primeiro jogo, é mesmo para a equipa da Black Ghosts, que leva então o primeiro jogo, Marcelo. Nessa melhor de dois aí, os Black Ghosts ganham a primeira partida, primeira vitória deles nessa primeira rodada da Série B, né? A gente viu aí que o Kami foi MVP, puxou o time para cima, jogou tão bem no ataque quanto na defesa, com 2 gols e 3 saves. Jogou muito bem. O Orbit conseguiu diminuir para melhorar o saldo de gols aí da nossa querida Kazek. Mas vamos que vamos. Kazek tem que correr atrás agora do resultado. Eles já mostraram que sabem como reverter. Eles já utilizaram na última partida a primeira partida para estudar um adversário e tudo mais. E a segunda foi lá e virou para garantir o pontinho. Vamos ver se eles vão roubar esses 2 pontos da Black Ghosts agora ou se a Black Ghosts vai somar 3 aí na tabela, Nils. Ora, muito bem, e então e tu também, Roxas, o que é que também tens aqui para dizer depois deste primeiro jogo? Atenção que a Kazek novamente a perder na primeira partida, mas o segundo jogo, se voltar a ser como as estatísticas mostram, vão vir com tudo. É, a gente pode perceber uma coisa meio impactante aí, a Kazek vem de um jogo seguido do outro, talvez não tenha tido tempo suficiente para bolar a estratégia, para virar o resultado, né? Então a Black Ghost já teve um certo tempo para pensar, eles se acertaram, meteram 3-1, perdão, foi isso? 3-1, e já garantiu a vantagem aí pela frente. Eu acho que a Black Ghost tá muito mais confortável do que a Kazek, porque a Kazek empatou o primeiro jogo, tá saindo perdendo, então a pressão emocional na Kazek tá muito grande. Vamos começar o jogo aí, News. Portanto, agora a partida com começar agora. Aí, Marcelo, tu chamaste News? De vez em quando, News, eu tenho vontade de ser você, meu amigo. Tá bem, Marcelo, o que é que ias dizer? Um rapaz bonito desse, quem não tem vontade de ser, né, News? Você acha bem bonito, cara? Queria ter visto o salto. Não, o salto a gente já conhece, a gente já tem até um abraço no salto, então já tive uma palhinha dele já. Ah, então tá bem, porque agora de certeza também o Bait também quer um abraço do Salt, que ele também tem saudades dele, que agora tenta agora passar para o contra-ataque, eles querem levar a segunda partida, olha para isto, conseguiu passar por 2 jogadores e não consegue finalizar, pode finalizar agora, que pela defesa e tudo a empurrar a bola e a conseguir finalmente entrar dentro do gol. Realmente, novamente a equipe Black Ghost sai na frente, 1-0 para a Black Ghost. Esse gol me lembra muito aqueles gols de
Jogos de jardim de infância, onde todo mundo pula em cima da bola e se a bola entrar no gol, tá valendo. 1-0 para a Black Ghost. Agora repararam bem, é todos unidos, vamos empurrar com força, empurra, empurra e é golo! Orbi também quis empurrar. Golaço, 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 bela oportunidade da equipe Kazek. O Orbit chegou lá de trás voando, conseguiu um bloqueio ali sobre os dois jogadores da Black Game, da Black Ghost, e empatou o jogo. Kazek neles. Agora atenção que a Kazek está a sentir o sabor do gol e agora podem passar por 2-1. Yandias a tentar passar por cima, que bela defesa do Jay. Realmente o Jay... Perdão. Pode falar, Marcelo. Agora só vocês os dois atropelarem. Ai, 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 ai. Vai lá, Marcelo. É que o pessoal aqui no chat falou que o Orbit já fez 2 gols. O problema é que um foi quase contra, mas tudo bem. Vamos que vamos. 1-1. Kazek Game tá viva no jogo. O primeiro gol foi ali no face que foi. Não foi, mas acabou fundo, meu amigo. Só vamos. Portanto, segue novamente a partida. A equipa da BG, a equipa de Black Ghost estão a tentar novamente passar para cima do jogo. Estamos a ver mais Kazek agora aparecer. Orbit a tentar organizar. Será que ele vai conseguir encontrar alguém? Não, a equipa da Kazek novamente a tentar só organizar a partida. Vamos ver o que é que segue. Realmente, a equipe da Kazek está pressionando muito com bolas aéreas. Porém, o Bait está mostrando o resultado lá em cima, cortando todas elas. Jogo está aberto, News. Tem muito jogo pela frente. Estamos chegando quase na metade do jogo. E... não sei como é que vai terminar essa partida agora. Agora estão aí os dois times bastante mais cautelosos, estudando um com o outro. Jogadas até estão surgindo, mas está faltando aquela finalização de acordo. Vamos ver como é que vai ser. Portanto, eu quero é saber, público, como é que veio o público? Vocês também fazem parte desta transmissão. Escrevam os vossos comentários, também está aí o Marcelo para ler. Sempre que haja alguma coisa, o Marcelo vai dizer, News, espera aí, cá aqui alguém que quer dizer alguma coisa. Portanto, Marcelo, já sabes, tens aí a bandeirinha de dizer, parem de falar, está aqui alguém no chat a dizer alguma coisa interessante. Agora ficaram todos intimidados. Então, Roxaze, não queres falar hoje? Claro, vamos falar, perdão. Houve uma falha na comunicação aqui. É, realmente, as duas equipes estão procurando gol. Como disse o Marcelo, eles não estão achando aquele toque final para encravar lá. Eu vejo a equipe da Kazek um pouco tímida. Eles estão cruzando a bola, lançando o aéreo, só que eles não estão acreditando. E enquanto isso, a equipe da BG está simplesmente jogando a bola para frente. Está aquele famoso rifa-rifa de um lado para o outro. Vamos ver como é que vai se proceder aí pro final do jogo. Esperamos que não acabe no overtime, porque overtime dá muita emoção. Muito estudo até agora dos dois times. Vamos que vamos. Tá faltando uma oportunidade decisiva para ver qual é que é. Perguntaram aqui qual é o próximo jogo. O próximo jogo será entre a nossa querida TCT e o time Dunk. Mas primeiro vamos depender do resultado dessa partida aqui, meu amigo. E olha! É mesmo! Kazek dá a reviravolta. A estatística não engana. Kazek na segunda partida é sempre mortífera. Será que isso vai mudar neste jogo? É isso que vamos ver já de seguida. Realmente, News, uma grande oportunidade que o Ian Dias teve ali. Não perdoou. O Bait não estava lá para defender dessa vez. Fez, virou o jogo. E vamos que vamos, Kazek está acreditando que possa empatar esse jogo. Portanto, agora estamos aí para a frente. Para quem dá os parabéns, tem que dar os parabéns para este jogo. Complex a liderar a equipa que esteve a perder. No primeiro jogo não estava a correr bem. E agora dizer-se para a equipa, nós conseguimos. Nós somos a equipa estatística dos segundos jogos. Realmente, News, eles fizeram o primeiro gol empatando. Fizeram o segundo, desestruturaram totalmente a BG. E fizeram o terceiro agora. E com certeza eles vão para fazer mais, porque eles sabem que saldo de gols é importante. Então eles vão para fazer mais gols e garantir esse segundo pontinho deles aí na tabela total, com bastante gols. E aí, Marcelo, como é que tá nesse último minuto final? No último minuto aqui, o pessoal já acordou a equipe, a torcida da Kazek. Agora todo mundo mandando gol Kazek no chat. O pessoal tá animado. O pessoal mandou que a equipe do Nilson tá de parabéns. Parabéns, então vocês aí, meu chat lindo. Só vamos no finalzinho de game.
Todos estão de parabéns, a comunidade acima de tudo. E Kazek novamente a tentar pressionar. Orbit pode tentar agora finalizar, levantaram a bola. Será que eles vão conseguir? Conseguiram afastar novamente? Será que eles vão conseguir puxar a bola para a frente? Kami a fazer pressão. Eles sentem que ainda podem fazer alguma coisa. Tem 30 segundos, o jogo está a chegar perto do fim. Excelente oportunidade de ataque agora da equipe do ABG, porém eles não tiveram muito sucesso. A equipe da Kazek, eles retornaram a bola, faltou um pouquinho de calma ali para eles fazerem. Olha que bola do Orbit, ele pegou essa bola lá em cima. Me lembrou um pouco do Kronov, eu pensei que ele chutou direto pro gol, mas saiu um lindo passe pro Complex, garantindo 4x1 aí, faltando 10 segundos para terminar o jogo. Sensacional, a Kazek deu uma virada excelente nessa partida. O Rick disse que ainda estão invictos e é verdade, eles são invictos do segundo jogo. São sempre, nunca perdem. E agora mais um gol só para comprovar. Linda oportunidade novamente. Desestruturou totalmente a Black Ghost. 5x1, fez muitos gols, 2 pontos na tabela geral para a Kazek. Garantiu um saldo de gols excelente, se eu não me engano é o maior de todo o campeonato. 3 segundos para acabar o jogo. Ian Dias vai tentar mais uma oportunidade. Tentou imitar o Squish lá em cima. Errou. Kazek ganha a segunda partida, empatando este jogo maravilhoso entre a Black Ghost e a Kazek. Marcelo! É, meu amigo, o Kazek mandou um 5x1 aí no final. Tem que tomar cuidado com o saldo de gols aí, a Black Ghosts. Kazek conseguiu roubar, inclusive, 2 pontos da Black Ghosts. Utilizou a primeira partida para estudar o time, estudar os jogadores. E na segunda chegou arrematando tudo. Dominou a partida. Complex no finalzinho para fazer o terceiro gol dele. Todos da equipe fizeram gols, pontuaram muito bem. E olha, Kazek até agora mostrando que sabe dar a volta por cima. Black Ghosts no finalzinho acabou desestruturando, deu uma perdidinha ali na concentração, mas nem tudo está perdido. Garantiram um pontinho aí na tabela. Vamos ver o decorrer do campeonato aí, meu amigo. Eu, verdade, e eu vou ver certeza muito mais. Eu tinha dito, a Kazek, por uma estatística, a Kazek consegue sempre levar o segundo jogo e novamente a estatística comprova que a Kazek ou o segundo jogo é invencível. Incrível como é que eles, de repente, um primeiro jogo que não tão bem sucedido, conseguem dar aqui a volta. Estavam a dar os parabéns ainda há pouco. Vocês desse lado é que estão de parabéns, porque se nós estamos aos poucos a conseguir progredir, é graças a vocês. Portanto, continuem a acompanhar e antes passamos aqui também para a parte do estúdio. O que é que também tens a dizer neste momento? Ele não quer falar. Alguém aí no chat diga assim, fala. Fala aí, Risk. Fala aí, Roxas. Desculpa lá, Roxas. Fala aí. Não, fica tranquilo. É, a gente tá tentando passar lá pro estúdio novamente e, pô, eu achei fantástico esse jogo, né? A Kazek veio de um jogo já, empatou, né? E aí veio pro segundo, perdeu a primeira partida do jogo e conseguiu a virada, empatou, fez bastante gols, conseguiu tirar um pouco do saldo de gols negativo que eles perderam na primeira partida e mesmo assim eles estão com 2 pontos. A Black Ghost agora deve estar meio desesperada, segundo jogo que eles não conseguem ganhar os 3 pontos. Eles eram muito bem na primeira partida, só que na segunda eles deixaram a desejar, tomaram um 5x1 aí e é isso, Nils. Tem expectativas, tem surpresas, e a Black Ghost, por enquanto, era a expectativa, e agora a Kazek é a surpresa, né? Empatou 2 jogos de forma milagrosa. Vamos seguindo. Milagrosa, tens a certeza? Eu vi um segundo jogo do Demolidor, e já no jogo passado foi a mesma coisa. Essa é a minha opinião, e tu, Marcelo? Olha, eu não acho que foi tão milagroso assim. O pessoal tá sabendo utilizar. O problema é que eles estão, talvez, demorando um pouquinho mais do que necessário para poder estudar a partida. Utilizar a partida inteira para estudar o adversário é meio complicado que você perde pontos. Mas dominar a segunda partida facilmente, Kazek soube dar a volta por cima. E aqui no chat já tem torcida para Dunk. A partida nem começou. É já a seguir, portanto, vamos já aqui passar para o estúdio. Portanto, preparem-se que agora vou ver aí o Ali novamente aí a falar. Ali, tens estado a falar muito pouco. Passa aí a bola para ti. Muito obrigado, Nils. Desculpa estar falando um pouco, eu acabei tropeçando junto com o Marcelo aquela hora. Ele tropeçou, me derrubou, eu vim, levantei, ele pegou minha mão, a gente ficou todo mundo bem. Olha, eu vou falar para vocês, a Black Ghosts me surpreendeu, né? Eles ganharam essa primeira partida, eles me surpreenderam, porque depois de uma derrota de 2x0, chegar numa primeira partida e já
meter quatro, meter três gols, assim, dois com o Cam e um com o Jay, realmente foi muita surpresa. E, para mim, a Kazekh Game mostrou uma virada inesperada, assim como no primeiro jogo. Foi de lavada. Eles chegaram e mandaram ver, né? Não, Volpini? Rapaz, eu vou falar para você que surpresa essa Black Ghost. Eu vou falar para você. Eu tava pensando que a Kazekh, como já vinha de uma vitória, eles iam mandar mesmo, eles iam mandar no jogo. Mas a Black Ghost teve tempo de estudar a Kazekh, como elas jogavam, e conseguiram o primeiro jogo a vitória, cara. Esse Kami jogou demais na primeira partida, olha. E eu percebi também que a galera tá se soltando mais, a galera tá tentando mais os dunks, tá começando a sair os jogos. Vai ainda sair dunk nesse campeonato, muito dunk, cara. Eu tô louco pra ver. Pra falar a verdade, eu quero ver o Kami moendo, hein? Eu também. Eu tava assistindo aqui, eu tive até que dar uma ajeitada no marca-passo aqui, porque o coração foi a milhão, maluco. Rapaz do céu. E eu quero também aproveitar que eu gosto de mandar um monte de beijo. Eu quero mandar um beijo pro Capitão América. Ô, Capitão, um beijo pra você, meu pai. Você é Ô, nóis, tamo junto. capitão. Ah, o Capitão é God, né? Lindo. E vamos falar então da segunda, um pouco a segunda partida, viu, o meu amigo Ali? A segunda partida, eu acho que a Kazekh ela conseguiu impor o jogo dela. É igual o Nils falou. O pessoal consegue impor o jogo, fica mais fácil. Aí vai um, dois, e depois do terceiro eu vou falar para você, cara, que bate aquela desespero da Ghost e fala, cara, o que que nós vamos fazer, rapaz do céu? Fica difícil a partida, viu, Ali? É, a verdade é que é sempre uma surpresa, né, Volpini? Porque, por exemplo, eu muitas vezes quando eu tô jogando, eu tô lá no meu pratinho, eu tô lá no meu ouro, eu já faço dois gols, eu falo assim, ganhei! E, cara, em 30 segundos eu tomo de virada de 5, 6 gols e é uma, cara, é uma loucura. E aqui não tá sendo diferente, esse pessoal manda muito bem. E tão de parabéns, de verdade. Fala aí, Marcelo. Sem dúvida nenhuma, cara. Olha, a primeira partida, consistência total do Cami, principalmente. A segunda, o Complex, que também jogou muito bem na primeira série ali da nossa querida Kazekh, manteve o mesmo padrão de gameplay. Só tô jogando bem, não tá falhando nas jogadas. A trave tá sendo muito importante nos games. Tá fazendo parte aí da equipe também, viu? Acho que tá dando mais trave que gol, inclusive. Ah, olha, o Ali falou que tem as viradas, né? Rapaz, eu pensei que só fazia comigo esse negócio de virada. Eu já tava ganhando de 4 a 0, os caras conseguem virar do nada, viu, Ali? Olha, eu pensei que só acontecia comigo, viu, Ali? É uma tristeza, eu vou falar a verdade. Quando vira, é a tristeza. Rapaz, eu Mas pensei que isso acontecia comigo, viu, Ali? não, ó, deixa eu te fazer uma pergunta. Por que que será que a Black Ghost eles não conseguiram manter o mesmo jogo que eles fizeram na primeira partida contra a Kazekh Game agora no final? Por exemplo, eles ganharam de 3 a 1 a primeira partida e agora na segunda tomaram de 5. O que que você acha que faltou para Black Ghost conseguir empatar ou se não ganhar essa partida no final? Oh, Ali, é que é o seguinte, na primeira partida a Black Ghost já vinha olhando como que a Kazekh jogava, então conseguiu pôr o jogo dela na primeira partida. Na segunda, como a Kazekh também ganhou a segunda partida do último jogo, eles estudaram e viram que não é daquele jeito. Eles perceberam, eu gosto muito do jogo da Kazekh, que eles percebem muito rápido como o adversário está jogando. E percebendo como o outro adversário está jogando, ele com certeza vai conseguir. Você viu que não foi 2-0, não foi? Foi 5 gols, cara. Que é isso? Então, eu acho que a Kazekh ela percebe muito rápido. A Ghost demorou um pouco, ele olhou as partidas da Kazekh, como que o pessoal joga, mas a Kazekh tem a percepção muito mais rápida, cara. Na minha opinião, foi isso que aconteceu. A Kazekh vai mostrar muito ainda esses um pontinho que ela tá fazendo, e esses gols aí, vários e vários gols, vai fazer a diferença para a classificatória, você pode ter certeza. Sim, só atualizando o pessoal no chat que está curioso para saber qual que é a colocação do pessoal aí de acordo com esses últimos jogos. Seguindo de primeiro a quarto lugar, Galácticos Aposentados, Drop the Bass e Kazekh Gaming, ok? Quinto e sexto lugares, Divine Esports e Black Ghost, sétimo e oitavo, Dunk Esports e TCT. Mas vai depender agora, claro, desse próximo jogo que vai começar em alguns instantes. Fala aí, Marcelão. Meu amigo, já já vai começar TCT e Dunk Games. Vai começar daqui a pouquinho. Faltam só eles para pontuar. Vamos ver como é que vai ser. A Kazekh aí roubando esses pontinhos, garantindo 2 pontos. Tá um pouco mais tranquilo no campeonato. Daqui a pouco você vai ter que dar uma corridinha atrás. Mas vamos que vamos.
Vamos lá, todo mundo mandando a torcida aí no chat, já tá bombando de torcida para Dunk Games. Eu quero ver também quem que é a torcida da TCT. Não sintam-se com medo, vamos que vamos. TCT também tá em jogo, meu amigo. E já vamos começar a partida aqui e agora. TCT e Dunk Sports, vamos lá, meu amigo. Ora, já estamos de regresso, Marcelo das Honras! Vamos lá, meu amigo News, TCT e Dunk Sports em mais uma melhor de dois. Só faltam eles para pontuar aqui. Aí a Dunk com o nosso querido João Pimpolho, o Virto, tentando a vitória em cima do Darwin, do nosso querido Odin e também do Glyco. Vamos ver quem que vai levar essa aí, hein? Só faltam eles para pontuar. Tem que ter uma vitória aí, hein? Portanto, uma vitória de certeza está quase para sair. Tudo depende deles. Tem aqui pessoas também a apoiá-los. Tanto eles como a Danca. Danca agora tem que estar aqui em força porque tem aqui muita gente a apoiá-los. Realmente vai ser uma partida bem interessante, né? As duas equipes são muito bem qualificadas. E vamos ver como é que vai começar essa partida aí. Eu acho que, pelo que a torcida está dizendo, vai dar Dunk. Agora estamos só aqui a aguardar, será que a equipa não vai entrar? Só faltava essa agora. Ah, já está, começou a entrar o primeiro, o Odin já está aqui. Será que o Odin ficou sozinho? Oh, meu Deus, outra vez foram à casa do banho, vamos ter que aguardar. Olha, ficamos aqui a falar, pode ser? Ficamos aqui a falar, falamos aqui um bocadinho entre nós. RR, é assim sendo, olha, aí está. Não consegue aguentar as bexigas, é assim que acontece. Vocês também dizem bexigas no Brasil? Eles ficaram assim, olha, pronto, não me apetece entrar, basicamente foi isso que aconteceu. Vamos ter que agora esperar que o jogo novamente recomece. Portanto, entretanto, olha, ficamos a falar entre nós e com o chat. Marcelo, pergunta ao chat o que é que eles querem, porque pelo visto os jogadores não querem jogar. Infelizmente não querem jogar. E agora vou ter que esperar mais um bocadinho. É, então, vamos lá, chat, manda aí. A gente já sabe que a torcida, a maioria, tá pro Dunk. TCT também já participando aí do chat, vamos que vamos. O pessoal aqui na partida decidiu tomar um pouquinho de água antes do jogo, ficou meio nervoso, e aí agora tem que ir no banheiro logo no início da partida. Então vamos esperar o pessoal voltar para recomeçar esse game aqui agora, hein? Se o pessoal tá falando aqui, se a Dunk fizer um gol de Dunk, vai ser top. Mas sem dúvida nenhuma, a Dunk ao quadrado. Você já assistiu aquele filme A Origem? Vai ser mais ou menos isso, versão Rocket League, meu amigo. Quero só ver como é que vai ser, hein? No aguardo aqui para recomeçar a partida, né? Ah, ali, rapaz, eu tava vendo a posição, na verdade, dos dois, do TCT e do Dunk. Na verdade, eles estão brigando lá embaixo da partida, viu? Eu tava dando uma olhadinha, viu, ali? E eles estão lá embaixo, eles estão necessitando muito dessa vitória. E o que você acha que vai dar? Será que vai ser goleada? O que será que vai dar? Olha, eu tô vendo o pessoal falando que ama a mãe, eu tô vendo o pessoal que ama o tio, eu tô vendo o pessoal que tá falando que vai dar Dunk. O pessoal tá falando que vai dar Dunk, eu vou parar de arriscar, porque duas, três vezes eu já falei alguma coisa assim, e eu errei, então. E você, Vupini? Marcelão, o que o chat tá dizendo, Marcelão? Confirma pra gente se vai dar DCT ou vai dar Dunk. Olha, se depender da torcida, o Dunk já levou até o torneio inteiro, meu amigo. Tá uma chuva de Dunk aqui que só vendo. Já rolou até uma homenagem pra Trevas. Olha aí que beleza, Trevas aparecendo também. Temos um TCT no meio de 500 Dunk. Tá aparecendo o corintiano no meio da torcida do Palmeiras. Mas
Vamos que vamos, o time que vai demonstrar em campo como é que vai ser isso daí, quero só ver. E muito salve para as queridas mamães do Brasil também, um salve para todas as mães. Aí o Fischer também pediu um salve para ele, tamo junto, Fischer, muito obrigado a todo mundo que está acompanhando a News Cup aqui, segunda temporada, vem que vem. É isso aí, Caio, BVG, Adriano, Sérvio, galera, boy, boy, um beijo pra você, salve, salve pra você, sua mãe, sua família, muito obrigado pela amizade, por vocês acompanharem aí também, obrigado por ter vindo aqui acompanhar a News Cup. Então, Purple, e a partida já começou, então, finalmente, eles, é o seguinte, para entrar, custou entrar, mas quando é que para começar a jogar, é para nem visam, é logo a entrar, Marcelo. Pessoal já veio, nem esperou nada, falou, quero jogar, Nils, vamos que vamos começar a partida, vamos ver quem vai levar essa primeira melhor de dois aqui, Nils, é time Dunk ou TCT Esports? Ora, cá está então, estamos já a começar a partida, isto agora sim, finalmente começamos o jogo, 0-0, vamos ver finalmente Rocket League andar. Realmente, 0-0 no começo da partida, as duas equipes estão se conhecendo, e todo mundo tá torcendo pra Dunk, né? A Dunk aí, ó, o Virtu acabou de explodir o Gabriel. Olha só, bateu na trave de novo! Hashtag Team Travessão nesse jogo! O jogo agora tá a ir muito bem, estamos aqui a aguardar. E já então, o primeiro golo. Já vou resolver a situação do placar que parece que desapareceu. Já resolve essa situação, entretanto Marcelo vai vendo então a partida. Com certeza, Nils. Odin já chegou aqui como um deus nórdico para fazer o primeiro gol. Começo de partida, os times se estudando bastante, mas já tivemos gol, Nils. É verdade, 1-0. Agora sim já está resolvido. O OBS não identificou, mas já está aqui a andar. Portanto, sim, 1-0. O jogo é começar a romper ali. A equipa da TNT que já está aqui muito bem com 1-0 nesta partida. A equipe da TCT garantiu o primeiro ponto. Olha a oportunidade que o Pimpolho tem pela frente. Tá sozinho no gol. Tá sozinho no gol. Bateu na trave. Sobrou. Erro Virtu. Erro Virtu. E o Odin tenta garantir o deusão dele e não conseguiu nesse retorno. O jogo tá elétrico, Nils. O jogo tá elétrico. Portanto, já está aí, é 2-0, Gleikan muito bem a marcar o segundo gol. Eles não querem parar, querem mesmo levar a vitória para casa. Realmente, olha só, que surpresa. Odin fez o primeiro, o Gleikan fez o segundo, 2-0, 3 minutos e meio de partida. É, vai ser complicado aí pra Dunk virar esse jogo, essa primeira partida. E olha, Marcelo, o público até já brinca com o nome da Dunk. Pra você ver, Nils, a Dunk tomou um gank, agora eu quero ver. Mas eu quero ver a hora que a Dunk fizer um gank, chegar dunkando o Dunk do Gank Game. Eu quero ver quem vai conseguir repetir isso aí em casa, Nils. Trava a língua pro pessoal. É verdade, e é golo! 3-0, eles não param. Realmente, 3-0, mais uma oportunidade aí do Gabrielos. Fantástico, belo passe do Gleikan pra ele. E já... aparenta aí, ó, uma goleada, 3-0, 3 minutos de jogo, tem muito jogo pela frente ainda, eles podem alcançar, mas vamos ver no que dá, né? Dunk neles, como diz a torcida. Olha, mais uma oportunidade, Gabrielo Zé! É, apesar da torcida tá maior, a maioria do lado da Dunk, a TCT tá mandando bala aqui, torcida ajuda no jogo, mas não ganha sozinha. Pimpolho a fazer uma grande defesa e temos aqui o Luca a dizer que o homem no trocadilho de trocadilho hoje está fraco. Mais um golaço aí, mais um golaço do Gabriel do Zodin. Sinceramente, deu uma de Deus aérea ali. Ele largou o machadão dele e criou asas. Belo passe para o Gabriel garantir o quarto gol. Portanto, agora novamente a bola agora a tentar passar. Será que a equipa da Dunk vai conseguir levantar a cabeça? E só estamos a ver um que é TCT que está tentando marcar mais um. E é mesmo! Estamos a ver aqui uma chuva de gols. Mais um gol do Gleikan aí, né? Mais um gol do Gleikan. Fantástico. Tá dando uma surra, como diz algumas pessoas. 5-0, 2 minutos e meio de partida. Estamos na metade da partida. A Dunk deve estar desesperada neste momento. E vamos ver o que eles vão trazer para a segunda partida, pois creio que essa já é da TCT.
Portanto, agora novamente a conseguir agora chutar. Uma coisa certa, temos de ter calma. Pode estar 5 a 0, mas o mais importante é que eles estão ao mesmo tempo a progredir. Isto ainda é a terceira rodada. Tranquilidade, eles têm muito tempo a melhorar. Não podemos estar aqui a tentar rebaixar uma equipe que ao mesmo tempo não está a existir. Está aqui a dar tudo. E também tem aqui pessoas a ver que também confiam neles e sabem que com o tempo eles vão melhorar. Por isso é que a NCBC está aqui. É para vos ajudar a vocês, jogadores, a chegar ao próximo nível. Exatamente, meu amigo Nils. Mais um gol, Odin, 6-0. Olha, tá virando um passeio isso daí, mas não é o fim, é apenas o começo. Dunk Games ainda tem muito tempo, tem muito campeonato para dar reviravolta, eles podem progredir ainda nesse torneio. O chat ainda acredita. Portanto, o chat ainda acredita. Sim, sim, desculpa lá, Marcelo, que a tua voz cortou do nada, portanto, eu só estava a tentar completar. Olha lá, olha lá, olha lá, o Virtu garante um gol aí. Bela oportunidade aí, belo passe do João pra ele. Virtu veio lá de trás. O Gabrielos meio que, pô, deu tela azul, não sabia se ia pra frente ou ia pra trás. 6-1 na partida aí, 1 minuto e 49 pra fechar. Até a mim me fintaram, fiquei admirado. 6-1. É, Nils, vamos ver como é que vai ser esse jogo aí, ó. Olha só, só falar. Eu estava pensando aqui. O Odin é o homem do jogo, apesar de não ser o MVP, mas o Gabrielos, com esse gol, quase sem ângulo, mostrou o futebol que ele veio trazer para essa NCBC aqui. Alto nível nessa partida, 7-1, 1 minuto e 43 para o final. Portanto, novamente, a bola agora a andar, Gleikon está a continuar a levar a equipa para a frente. Esta a ser a goleada de hoje, mas no entanto temos que pensar que a equipa no jogo a seguir ainda pode surpreender e quase agora marcavam para reduzir este saldo de golos. É, Pimpolho acertou um belo chute ali, a bola bateu na trave da direita. Quem disse que o jogo é team travessão, mas também pode ser team trave. Olha a oportunidade aí com o Odin novamente, ele tocou o aéreo, tira, olha, sobra a bola. Gol do Pimpolho, olha só, a equipe Dunk tentando dar uma reagida aí, faltando um minuto. Bela investida ali, quase que o Virtu faz o gol. E tá lá, 7-2, 1 minuto e 12 para acabar. Portanto, agora o jogo ainda está agora a começar, parece que sim, porque agora parece que finalmente a equipa da Dunk agora começou a acordar, já está a reduzir o saldo de gol, mas esquece que o saldo de gol volta outra vez a ficar muito negativo. É, realmente, 8-2 é um placar muito gordo, né? Muito gordo, se eu puder falar gordo. É, 8-2, TCT tá deitando e rolando nesse jogo. Eu acho que a TCT, mostrando esse futebol aí sobre a Dunk, que era a favorita dos nossos telespectadores, vai dar o que falar neste campeonato. Exatamente, o chat aqui, como todo bom brasileiro, não perdoa um 7-1, né, meu amigo? Mas agora já virou 8-2, um saldo de gols muito superior aí para TCT. Vamos ver se eles vão manter o placar. Portanto, o TCT está agora em grande, a equipa da Dunk só tem que levantar a cabeça, porque ainda há muito jogo, ainda está uma segunda partida para ser jogado, pelo menos um ponto podem levar para casa. É, realmente, Nils, o jogo tá muito favorável aí, muito tranquilo pra TCT. A TCT parece estar tá até brincando em campo, mas não desrespeitando o seu adversário. E, pô, 6 gols de vantagem aí num saldo de gols contra as equipes que tem 1 ponto, que tem 2 pontos, e as equipes que já venceram, que tem 3 pontos, vai ser uma grande vantagem. Portanto, segue novamente, estamos a ver agora a contagem a ficar decrescente e agora sim, será que vai ficar 8-2? Eu ainda vou marcar mais um, espera aí, que ficaram ali à espera, levantou a bola, passei, é mesmo! 9-2! Parece que neste momento é o recorde da Série B. É, realmente 9-2 é um placar muito largo, falei um placar. Marcelo, o que você achou dessa partida maravilhosa aí, desses 9-2, cara? É, meu amigo, não precisamos comentar mais nada, a TCT dominou o jogo, sabia muito bem o que estava fazendo. Aqui o Gabriel mandou 5 desses 9 gols, mais da metade. O pessoal do chat ainda acredita um pouquinho na Dunk, vamos ver se eles vão conseguir virar essa segunda partida aí, viu? Eu quero só ver, meu amigo, vai ser difícil, depois de uma sovada dessa, um passeio da TCT, mas calma, foi um jogo, ainda falta o segundo, tudo vai mudar.
Agora com calma, já vimos isso. Até com o Kazé que no segundo jogo é que de repente vinham aí e estão completamente transformados. Ainda pode acontecer isso, Marcelo. E também aí no chat, sejam bem-vindos, salve a vocês todos. E olha, para isto, Marcelo, és um deus, meu Deus. Esse é o teu cabelo, é o teu cabelo está a confundir toda a gente. Parece que és Cristo no meio disto tudo. Já viste? És o Cristo do Rocket League. É, mais ou menos, né, Deus? Mais ou menos, para falar a verdade. Eu acho que o pessoal, na verdade, está querendo é que eu doe algum pão de queijo para eles também, viu? Não só para o último colocado. É o Deus do pão de queijo. Seis, vão aí com o Deus da Rocket League do pão de queijo. Portanto, sim, Roxas, vamos começar então o segundo jogo. Diz-nos a nós, o que é que tu retiraste deste primeiro jogo? Nossa, TCT fez uma surra. Parece que o C virou um N. Tá uma pura dinamite esse jogo. 9-2, um placar extremamente largo. Vamos ver se a Dunk vai ter futebol para voltar nesse jogo aí, né? Vamos ver, vamos ver. Já já a partida começa aí. Marcelo, tem algo mais aí do chat Ah, para meu comentar querido. aí com o pessoal? Daqui a pouco vai começar a segunda partida desse melhor de dois. O chat tá perdendo a linha aqui. Já me chamaram até de padeiro. Só porque eu ia oferecer um pão de queijo pro pessoal. Mas calma aí. Mas vamos lá, vamos começar o jogo. Segunda partida melhor de dois. Aqui e agora. Dunk Sports correndo atrás do resultado. Vamos lá, Lios. Portanto, agora sim, essa aí é o Cookie Coffee. Será que a equipa da Dunk vem agora contra a atitude? É isso que agora estamos a tentar assistir. Mas a Dunk, atenção que a comunicação está a falhar aqui. É, realmente a comunicação não é uma falhadinha, mas já voltou. Não teve interferência nenhuma. Olha a oportunidade que eles tiveram de fazer o gol. Tá lá. Pera. Infelizmente. Foi gol contra. Reparaste bem? Foi gol contra. Foi gol contra. O Clayton chutou o gol. Aí chegou o João para tentar tirar de qualquer forma e enfiou para dentro. 1 a 0 para TCT, que mostrou aquilo no começo da partida e tá voltando forte de novo. O público só se ri, mas eu fiquei assim, espera, isso foi golo. E olha que é outro! Gol, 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 gol! 2 a 0 já para TCT. Realmente a Dunk deve estar tremendo nas bases, deve estar praticamente um terremoto na cadeira dos jogadores neste momento. Portanto, agora estamos ainda aqui com o jogo a começar. Nem 30 segundos já passaram e já está 2 a 0 a equipa da Dunk. Tem que se reencontrar. Realmente, parece que a Dunk está perdida, não sabe se defende, se ataca. Eles estão extremamente nervosos. Por exemplo, essa bola aí, uma grande oportunidade da Dunk garantiu o gol. Ninguém acreditou nela. Eles estão totalmente desacreditados nessa partida. Tomaram um pau na primeira e estão 2 a 0 já sofrendo pra caramba. Olha o belo chute! Odin salva lá atrás. É, rapaz, eu vou te contar que a Dunk até a torcida tá começando a ficar desacreditada, mas aqui o Nick falou que tá dando uma chance, já já eles chegam, vamos ver se eles vão conseguir recuperar tempo. Portanto, mais um bom remate. E agora Pimpolho a defender e a dizer: calma, equipa! Nós somos os Dunk, vamos ensinar a eles como é que é dancar. E agora sai a para o contra-ataque. E Virtu, parece que ouviu! E chutou! E quase entrava novamente, bateu ali no travessão de. Que ia dizer uma palavra muito feia que no Brasil não, vocês não gostam muito. Realmente, o Dunk ali, meu, quase conseguiu com o Virtus num aéreo maravilhoso e realmente a bola bateu na trave novamente. Infelizmente para a equipe Dunk, que não alcançou o gol nessa partida ainda. 2 a 0. Creio agora que a equipe da TCT está só administrando o placar e segue o jogo. 2 a 0. Vamos lá, 2 a 0. A equipe da Dunk está tentando reverter ainda, mas por enquanto me parece um domínio aí da time da TCT. Tá sabendo lidar com as jogadas, estão com um jogo muito redondinho, hein? Então gosto de ver. Muito redondinho, Marcelo. Gostei da tua suavização. Redondinho, Nils. Quase um jogo gordinho. De forma bem simbólica e amigável. Já me faz lembrar o meu gordinho do salto. Um beijo, só te pago. Um beijo, salto bank. Portanto, novamente agora a bola a andar. Será que a equipa da Dunk vai conseguir puxar a cabeça para cima? E agora, muito bem, Pimpolho novamente a aparecer na partida. Ele está conseguindo. A última vez que ele fez a defesa, passaram para o contra-ataque e quase era golo. Novamente agora o João, novamente a conseguir afastar. Gabriela tentar ver se conseguia fazer a track, também não conseguiu. A equipa da Dunk tenta passar para o contra-ataque, mas não está a aguentar este contra-ataque da equipa da TCT.
Marcelo. Contra a TCT tá sabendo administrar pra cá e ganhar tranquilamente. Tá até tentando aí a equipe da Dunk, mas tá com um probleminha de execução aí, Nils. Portanto, agora o Aldino, passar, e não! Vai passar muito perto! É, realmente... tá um jogo frenético para a equipe da TCT, quase fez o terceiro gol. Dá para perceber que a equipe da Dunk tá bem nervoso. Olha só a oportunidade, Pimpolho salva maravilhosamente, a bola volta pro Odin. Belo passe do Gleicon, será que o Odin faz? Tira lá de trás a equipe da Dunk. 2-0, é a Dunk que tá sobrevivendo neste 2-0. Sobrevivendo ou não, já fizeram um perigo, por pouco era gol, olha para isto, Virtus disse, sai da frente, é agora o nosso tempo, é tempo da Dunk pro ataque. É isso aí, a torcida aqui tá pedindo até terceiro jogo já, mas calma aí que esse é só o primeiro dia de transições, vai ter muito jogo pra Dunk ainda, e lembrando, claro, que o jogo não acabou, 2-0 dá pra virar, eu confio também. Portanto, agora segue. Será que ele vai agora finalizar? Bom passe! E quase! Mas a equipa da TCT é que está a dominar. Olha para isto! Olha que domínio! Olha que domínio! Ui, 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 ui! O que é que acabei de assistir aqui? Ui, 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 ui mesmo! Que jogada espetacular! O Gabrielos veio driblando lá de trás e no final ele deu aquele famoso demolition para impedir a defesa do adversário. Golaço, na minha opinião, do Gabrielos, cara. Portanto, o jogo segue. Que grande gol que acabamos de assistir. Aquele homem sabe driblar, hein? É, estamos vendo grandes jogadas nesse campeonato. Esse jogo, pra mim, foi extremamente tryhard, tanto na primeira partida, quanto tá sendo nessa segunda. A equipe da TCT aí. Olha só. O Gleicon falhou na defesa. Mandou esse gol pra dentro, infelizmente, Virtus foi oportuno ali, deu um totozinho e a Dunk tira um gol no saldo de gols aí, garantiu um golzinho no final dessa partida. Isso foi bruxedo. Não entendi, isso foi o quê? Bruxismo? Eles bruxedo. Tremeram tudo aí? Foi bruxedo, viste bem aquele gol, passou-lhe assim um pezinho à frente pra ver se ele caía? Entendi. E é isso aí, Nils. 3-1, olha, será que tem a oportunidade de fazer o quarto? Quase, acaba a partida 3-1, dando a vitória para a TCT. Que surra, hein? Que surra, Marcelão. Olha, a TCT soube lidar com o jogo. Foi um placar um pouco mais magrinho que a primeira partida, mas depois daquele primeiro gol contra ali, a Dunk parece que de cara já sentiu, não conseguiu reverter. TCT dominou, ainda tomou um gol ali de honra, mas tá tudo certo, o TCT garantindo os 3 pontos. A Dunk agora tem que correr atrás do adversário, atrás do prejuízo. O pessoal chamou aqui o Gabriel até de Dibraldinho Gaúcho depois daquele último gol, meu amigo. Foi só dando olé ali, eu queria ver quem ia parar o homem. Muito bem, portanto, uma coisa é certa. Eu estou a ver aí no chat e uma coisa vocês têm que ver desse lado. Hoje foi a Dunk que não correu tão bem, mas amanhã podem ser vocês. E como tal, temos que respeitar aqui os nossos camaradas. A equipa da Dunk também está aqui a aprender. O segundo jogo foi bem melhor. Temos a continuar a incentivá-los e temos que continuar a explicar a eles como melhorar. Por exemplo, a comunicação. Meia parte das vezes estavam no mesmo local onde estava a bola naquele momento. Também a questão do posicionamento. É isso que nós aí no chat temos que os ensinar, temos que os apoiar e não criticar. Concordas ou não, Roxado? Concordo perfeitamente. Eu gostei de ver que na primeira partida, 9-2, foi um jogo tranquilo, eles fizeram 9 gols, eles podiam ter segurado? Não, eles estão em campeonato, campeonato vale tudo. E uma coisa que foi bacana é que eles não ficaram zoando em campo, eles não ficaram brincando com o adversário. É aquele famoso olé que a torcida canta nos estádios de futebol. Então, eu achei que foi um jogo extremamente respeitoso, apesar da grande largura da diferença do resultado entre os dois times. A Dunk não perdeu ainda o campeonato, não é porque eles tomaram uma goleada que eles perderam o campeonato. Não, eles têm muita oportunidade pela frente, eles com certeza vão sentar, vão se reestruturar e a partir daí tomar um rumo melhor nessa... para as próximas rodadas do campeonato. Muito bem, portanto, da minha parte, eu despeço-me, vou passar para o estúdio e eles vão falar mais um bocadinho, a live já está mesmo a chegar ao fim, foi a quinta partida.
Hoje a Série B, as três primeiras rodadas da Série B foram concluídas. Amanhã temos Série A, portanto vou passar já de seguida. Também tenho já que agradecer, porque já não vou aparecer aqui mais hoje. Amanhã já vou estar cá com vocês. Amanhã Série A, portanto agradecer aqui ao grande Marcelo. Marcelo, obrigado por ter estado aqui. Também tenho que agradecer também ao Roxas, que tem estado aqui incrível, sempre com a sua estatística e sempre com a sua opinião, sempre ali firme. Muito obrigado pela tua presença. E também aí vocês aí no estúdio. Agora também me despeço de vocês. Passo-vos a bola. Boa noite. Obrigado, Nils. Obrigado, Nils. Roxas, obrigado. Marcelão ainda continua com a gente. Obrigado mesmo a vocês que acompanharam aqui o primeiro dia de competição de Série B, que parecia para mim Série A, cara, porque tava muito bom, viu, o meu amigo Ali. Sim, muito bom. O primeiro jogo, uma goleada aí de 9-2. TCT aproveitou o feriado, viajou, passeou e Dunk foi para Disney. Literalmente não tiveram chances aí. O Virtua ainda tentou dar uma recuperada, uma ajudada no time. Mas, cara, Gabrielus, me doutrina, me possua, me carrega. Gente, muito obrigado pela companhia de todos vocês. Obrigado por essa excelente noite. Obrigado pela companhia. Volpini, muito obrigado. Marcelo, Nils, Roxas, muito obrigado. Obrigado, viu, Ali? Obrigado mesmo a você, meu parceirão de estúdio. Eu só tenho um destaque. Essa primeira dia de competição, o meu destaque foi para os golaços dos Gabrielus. Nesse último jogo, ele marcou cada golaço. Para mim, é o destaque da Série B até agora. Tá? E muito obrigado ao chat. Muito obrigado, Marcelão. Muito obrigado a você, Marcelão. Muito obrigado a todo mundo que participou, o chat, esse chat maravilhoso, toda a equipe de transmissão. Amanhã estaremos aqui de volta, Série A vai vir de acordo, meu amigo. Muito obrigado, um forte abraço para todos vocês. Vamos lá, estúdio para fechar. Galerinha, vamos passar a rede aqui agora para o nosso amigo Majou. Fiquem com Deus, uma boa noite. Obrigado por ter assistido. Até amanhã. Até a próxima. Fui. Fomos. Até mais.